Muito boa tarde para você que acompanha Brasil Central. Estamos no ar ao vivo com imagens direto do Estádio Olímpico, que recebe daqui a pouquinho o clássico Vovô Goiânia e Atlético Goianiense. Duelam aí nesse gramado pela primeira partida da fase semifinal do Goianão. Esse jogo acontece aí no majestoso Estádio Olímpico, onde você vê os jogadores já no aquecimento aí no gramado com o mando de campo do Galo. E vai abrir aí essa luta por uma vaga na grande final e também valendo uma vaga na Copa do Brasil do ano de 2025. O Goiânia vem embalado para esse duelo depois de eliminar o Goiás invicto no Goianão. E vai pegar agora o melhor time da competição, que é o Atlético Goianiense. Os times já estão ali, concentrados, focados, dando aqueles últimos toques na bola antes dela rolar de vez para essa grande decisão. A gente já está vendo ali, hoje é dia dele, hoje é dia do Luan, menino maluquinho, aniversário do Luan. A gente viu ali no telão e eu cumprimento agora os meninos aqui da bancada que estão comigo nessa jornada hoje para falar muito sobre essa partida. Seja muito bem-vindo, Danilo Dias. Muito boa tarde, Thaís Freitas, aos nossos telespectadores que estão aí ansiosos para sabermos quem desses dois clubes fará a grande decisão do Campeonato Goiano. Aproveito a ocasião, cumprimento também Evandro Gomes, referência da nossa comunicação, o nosso diretor e um grande comunicador, Rafael Vasconcelos, e hoje juntos vamos tentar transmitir a você uma grande partida com a transmissão impecável da Brasil Central. Falei que é aniversário do Luan, não, viu, gente? Que lá é brincadeira, tá lá no telão, porque o pessoal tá acreditando que hoje é dia dele colocar mais uma bola dentro do gol. Rafael Vasconcelos, boa tarde. Boa tarde para você, Thaís Freitas, Danilo Dias, o poeta da bola, Evandro Gomes, a grande referência do jornalismo esportivo, não apenas em Goiás, mas no Brasil. É hoje um jogaço de bola, sem dúvida alguma, o Goiânia que surpreendeu o Goiás, eliminando o favoritaço. O Goiânia hoje joga em casa, no tradicional Estádio Olímpico, expectativa altíssima. Está conosco também daqui a pouco a Nadine, né? Exatamente. Um abraço, Nadine. Geralmente a gente não lembra da Nadine, verdade, né? O Evandro Gomes foi muito feliz aqui. Uma boa tarde também para ela, que é a melhor comentarista de arbitragem do Brasil, entre mulheres, entre homens, enfim. É a melhor de maneira geral. Um grande abraço para ela também. Boa tarde, Evandro Gomes. Boa tarde, Thaís. Boa tarde, Danilo, Rafael. Boa tarde a todos. Um abraço para a Nadine também. E a Nadine não sabe quanto facilita o trabalho da gente. Ela está comentando lá a arbitragem. Que coisa complicada é a tal da arbitragem, viu? Precisa ser muito especialista. Bom, já tivemos uma surpresa, a saída do Goiás. A Aparecidense encaminha uma possível saída do Vila Nova. Falta o quê? O Goiânia aprontar para cima do Atlético? Eu acho que nem tanto. Será? Bom, vamos conversar com a Nadine também, nossa comentarista de arbitragem desse jogo de hoje. Traz para a gente as primeiras informações do Arthur Moraes e da dupla. Thiago e Diego hoje, Nadine. Boa tarde. Boa tarde, Thaís, Danilo, Rafael, Evandro. É sempre um prazer estar com vocês nessa transmissão de um jogo tão importante de semifinal. Hoje quem irá comandar é o Arthur Moraes, um árbitro jovem de 32 anos, mas ele vem fazendo uma boa temporada. Nesse ano já trabalhou em 7 jogos do Campeonato Goiano, com uma média de 4 cartões amarelos por jogo. É um árbitro promissor que entrou no quadro da CBF em 2023, mas com certeza esse será um dos jogos mais importantes na carreira dele, porque se trata de uma semifinal, então ele precisa realmente fazer um bom trabalho para dar continuidade aí, talvez no campeonato. Mas a gente torce para que ele faça um bom trabalho, com certeza que não interfira no resultado da partida. Tem os assistentes, o Thiago e o Diego, e também o quarto árbitro. E o árbitro de vídeo, que hoje será comandado pelo André Castro, que é um árbitro experiente e pode ajudar o Arthur Moraes aí, se for necessário. Obrigada, Nadine. A gente vai te acionando aí ao longo da programação aqui na Brasil Central. E lembrando, você que acompanha a gente pelo canal oficial do YouTube, lembra de se inscrever e subir lá no chat ao vivo a hashtag Eu Quero a Camisa do Galo, Eu Quero a Camisa do Dragão, que hoje vale camisa oficial do Atlético e também do Goiânia. Para você que acompanha a gente pelo canal oficial da Brasil Central, está assistindo pela TV? Abre o celular, coloca no YouTube, deixa ali do ladinho que você acaba concorrendo também. Lembra de se inscrever. E hoje o Goiânia, mandante dessa tarde, não tem nenhum desfalque. O técnico Glauber Ramos pode contar com todo o elenco à disposição. Tem todas as armas na mão, mas como será que ele vai armar esse time? Será que é a mesma equipe que eliminou o Goiás no último jogo? Quem vai trazer para a gente as primeiras informações é ela. Beatriz Moura, boa tarde para você, Bia.
Boa tarde, Thaís. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Bom, após eliminar o Goiás nas quartas de final, o Goiânia espera surpreender novamente e, para isso, conta com a boa fase do goleiro Léo e também do atacante Gustavo, 25, que tem 5 gols no estadual para chegar à decisão. O Goiânia, que não é campeão goiano desde 1974, espera encerrar esse jejum em 2024. E agora uma informação. O atacante Léo deixou o Goiânia, o Ian, na verdade, desculpa, deixou o Goiânia, ele manifestou na terça-feira o desejo de sair do clube e o Goiânia liberou, ele foi para o Belfor Roxo disputar o campeonato carioca. Bom, agora a gente confere a trajetória do Goiânia no Goianão 2024. No Goianão 2024, o Goiânia teve 3 vitórias, 5 derrotas e 5 empates. A última vitória foi diante do Goianésia em casa. No Estádio Olímpico, o Galo Carijó venceu o Azulão por 1 a 0 com gol de Richard. Já o último resultado negativo foi na 11ª rodada para a Aparecidense. Na partida, o Camaleão venceu o Galo por 1 a 0 com gol de Ezequiel no Estádio Olímpico. Nas quartas de final, 2 empates com Goiás. No jogo da ida, as equipes não saíram do 0 a 0 no Estádio Olímpico. Já no jogo da volta, o Goiânia desbancou o Goiás em plena Serrinha e conquistou a vaga na semifinal do Campeonato Goiano. Após novo empate, desta vez por 1 a 1, o Galo Carijó levou a melhor nos pênaltis, venceu por 3 a 2 e eliminou o Verdão. Paulo Baia abriu o placar para o Goiás no tempo normal, enquanto o Gustavo, 25, deixou tudo igual. A trajetória do Goiânia no Goianão 2024 e, só complementando a informação, o Ian vai disputar a Série B do Campeonato Carioca. Bom, agora a gente ouve o que o técnico Glauber Ramos falou que vai precisar fazer, o que a equipe vai precisar fazer para surpreender dessa vez o Atlético Goianiense jogando em casa. Então nós vencemos, conseguimos passar pelo Goiás, que é um gigante da capital, e isso nos credencia a sonhar e tentar superar o Atlético Goianiense. Então nós preparamos bem a equipe, estudamos bem a equipe do Atlético, as movimentações ofensivas dele, esperamos conseguir neutralizar, sabemos que não será tão fácil. E se tudo correr bem, que nós possamos conseguir um bom resultado aqui para irmos vivo para o jogo da volta, para tentar uma grande final, fazer uma grande final com a equipe que vier de lá. Está confiante? Sim, confiante. Igual eu falei para os atletas, né? O jogo passar nos traz confiança, faz a gente acreditar. Então, em futebol pode acontecer de tudo. Estão esperando fazer um grande jogo e sair daqui com resultado positivo. Tá aí o Glauber Ramos, confiante para o clássico de hoje, diante do Atlético Goianiense. Agora vamos para a escalação. No gol, o goleiro Léo. Na defesa, Murilo, Guilherme, Marcão e Lucas Piauí. No meio-campo, Jefferson, Lima e Patrick. E no ataque, Sávio, Índio e Gustavo, 25. Esse é o time do Goiânia que entra em campo, Thaís. Muito obrigada, Bia, pelas suas informações, meninos. E aí, o time do Goiânia que entra em campo hoje, agradou vocês a formação que o Glauber escolheu? É o que tem, né? O Goiânia, a exceção do jogador Ian, que, pela informação da Bia, foi embora para o Rio de Janeiro, abandonou o time aí, foi dispensado pela diretoria. E, no mais, eu acho que o Goiânia é força, é raça, é vontade, é determinação. É isso que resta ao Goiânia para tentar igualar o jogo com a equipe do Atlético. O Atlético é absolutamente superior ao Goiânia em praticamente qualquer quesito que você buscar ali, em termos de comparação. Olhando aqui, time por time, qual jogador do Goiânia hoje estaria perto de entrar no time do Atlético? Eu acho que nenhum. Então o Atlético é favorito para ganhar o jogo. O Evandro disse todas as verdades. No entanto, era verdade também que o Goiás era muito superior ao Goiânia. Sim. Em todos os quesitos antes do jogo. Era o time invicto, era o time de melhor campanha, enfim, era o time que estava muito encaixado. E, no entanto, o Goiânia conseguiu
um triunfo. Será que o raio cai duas vezes no mesmo lugar? Acho muito difícil, porque o Atlético está muito acima, não apenas do Goiânia, mas de todos os times do futebol goiano. O Atlético, nesse momento, está voando. É difícil a gente dizer 5 ou 10 times melhores do que o Atlético, nesse momento, no futebol brasileiro. Então, o Atlético hoje ele tem volume de jogo, o Atlético hoje ele tem um time muito entrosado e tem um time fisicamente que também sobra. O Goiânia vai se apegar àquela magia que o futebol nos proporciona, Thaís, Rafael, Nadine e Evandro, e a você de casa. A magia do improvável acontecer, como foi assim diante do Goiás, onde os jogadores se apegaram àquele resultado do empate na primeira partida e levando a decisão para o estádio Alepiero. E lá, sabendo que não precisava derrotar o time que até então terminou o campeonato de forma invicta, foi para as penalidades, conseguiu o feito histórico. Vai se apegar a isso novamente, de conseguir levar ao menos para o Ascioli na próxima semana a possibilidade de chegar à final. Não perdendo de goleada, o empate hoje para o Goiânia é um grande resultado, visto que o Evandro foi muito feliz na sua fala. Nenhum jogador desse elenco atual hoje encaixaria no elenco de Série A do Atlético Clube Goianiense. Nem o Marcão? Nem o Marcão. Vamos acompanhar, então, o vestiário dessas equipes, como está organizado. A gente viu o time ali no aquecimento. Enquanto isso, o uniforme oficial de jogo está lá prontinho, aí, ó, do mandante do Goiânia, lá no Estádio Olímpico, que hoje vai jogar com a sua tradicional camisa branca. Com os detalhes ali do escudo do Goiânia, está ali o uniforme da equipe, que vai daqui a pouco subir para o gramado. Vestiário arrumadinho lá no Estádio Olímpico. Você está conhecendo um pouco aí por dentro desse estádio hoje que está sediando essa partida. O vestiário do Atlético Goianiense também está aí na tela para você que vai jogar hoje de vermelho com aquela faixa preta no peito. Está ali, ó, as camisas rubro-negras bem arrumadinhas também. Esse é o vestiário do Estádio Olímpico, grandão também, né, meninos? Confortável. Muito confortável, né? Hoje os vestiários, cada um lá com seu cacife, as camisas já... Foi até o estádio renovado pela Copa América, né? Naquele ano que o Olímpico esteve recebendo algumas seleções. E então, a gente vai então saber como é que vem esse dragão para campo hoje em busca de chegar numa final, querendo o tricampeonato inédito. O Atlético Goianiense tem 31 pontos, fez 33 gols, sofreu só 7. Pedro Henrique Rabelo, como é que o Jair Ventura escalou esse time para encarar o Goiânia nesse clássico dessa tarde? Boa tarde, querido. Boa tarde, Thaís. Boa tarde a todos da bancada, nossa audiência. Posso destacar que existiu uma dúvida em relação à escalação do Atlético, que era a participação do Alejo. Não teve condição dele ser titular, por isso o Danielzinho vai ser o dono da camisa número 7 e vai para o jogo contra o Goiânia. No banco de reservas, um outro destaque. Ione Gonzalez, pela primeira vez com a camisa número 20, jogador que já chamou atenção aí internacionalmente, hoje no banco de reservas da equipe do Atlético. Só a título de curiosidade, Wagner Love e Ione Gonzalez no banco de reservas do Dragão. Vamos acompanhar a trajetória rubro-negra neste momento numa reportagem, antes das escalações oficiais. O Atlético vive um grande momento na sua história. O time acaba de bater o recorde de maior sequência de vitórias seguidas, 11 no total. E isso faz a equipe entrar para a semifinal no auge da temporada. Depois de terminar a primeira fase na terceira colocação com 25 pontos conquistados, com 8 vitórias, 1 empate e 2 derrotas, o Atlético passou nas quartas pelo Goiatuba com mais 2 vitórias convincentes. 3-0 fora de casa e um 5-0 no Ascioli. E ainda acompanhou de longe a eliminação do rival Goiás. No meio de semana, comemorou ainda os 45 anos do seu treinador, Jair Ventura, que ainda não sabe se vai continuar para o segundo semestre na Série A do Campeonato Brasileiro. Ah, muito feliz em estar completando mais um ano de vida e estar trabalhando aqui no Atlético, feliz com tudo que vem acontecendo desde o ano passado.
desde o nosso retorno espetacular, o nosso acesso. Tem um artilheiro da competição, o melhor ataque do retorno, o segundo time com mais posse, enfim, a gente ganha e convence. Mas o papo agora é exclusivamente o clássico contra o Goiânia, no Estádio Olímpico. A gente tem que se dedicar ao máximo, como foi nos outros jogos aí, porque a gente sabe que o Goiânia tem condições de classificar, como foi contra o Goiás, mas se a gente fazer um grande jogo aí, todo mundo concentrado, dedicado, fazendo o seu melhor, a gente tem chance de chegar nessa final aí, que é o primeiro passo para depois buscar o título, que é muito importante para a gente. Shailon, um dos principais jogadores do Atlético nesse campeonato, no momento em que a irrigação é ligada aqui para a bola rolar com mais velocidade. A gente viu aí que o Jair Ventura comemorou 45 anos de idade, ele que chegou a um número muito expressivo em relação a vitórias no Atlético, e nós conversamos também com ele em relação ao jogo de hoje, né? O que esperar desse confronto, que é histórico no cenário goiano, mas com hoje aí Atlético e Goiânia em condições diferentes. E aí, Jair? Verdade, um clássico histórico, né? Lógico que a gente acompanha a história de Goiânia, já estou aqui há 3 anos, né? Conheço bastante a cidade e a gente tem respeito a todos os adversários, principalmente sendo um clássico. Clássico esse, um adversário que nós enfrentamos daqui a pouco, que enfrentou uma grande equipe, eliminou uma grande equipe jogando na casa dela, que foi o Goiás. Então, respeito total, vai ser um jogo muito difícil. 25 vive um bom momento, então a gente tem que estar atento, né, às armas ofensivas, principalmente da equipe deles, mas a gente implementar o nosso jogo com muito respeito e humildade, buscar hoje já abrir uma vantagem para que a gente possa decidir na nossa casa, né? Vantagem essa que não adianta a gente pensar no segundo jogo e não fazer o nosso melhor hoje. Então, hoje é o mais importante, vamos buscar, como a gente vem fazendo, controlar o jogo, conseguir fazer os nossos gols, né? Converter tantas oportunidades que a gente vem criando em gols e sair daqui com uma vantagem boa para a gente levar a decisão para a nossa casa e assim, sucessivamente, a gente conseguir nossa classificação para o tão almejado tricampeonato. Mas temos que pensar primeiro na semifinal, não podemos falar de tri se a gente nem classificar para a final. É isso, Jair Ventura que manda a campo hoje, Ronaldo no gol, Bruno Tubarão, Adriano Martins e Alex Vinícius, e o Guilherme Romão na lateral esquerda. No meio campo, Rony de volta, Baralhas e Shailon. No ataque, Danielzinho, Luiz Fernando e Emiliano Rodrigues. Esse é o Dragão. Vamos direto do gramado da pista de atletismo do Estádio Olímpico para a arquibancada com o nosso querido Alexandre Garcia. Vê como é que está a festa do torcedor aqui no Estádio Olímpico, Alexandre. Valeu, Pedrão, é isso aí, eu sei que o nosso tempo tá curto, apertado, olha só, a torcida do Galo já tá aqui fazendo a festa já, a bateria já tá tocando, mas eu quero mostrar para vocês uma homenagem que foi feita da diretoria para a torcida do Galo. Eu tô aqui com o Carlão, que é o que comanda essa torcida, tá aí essa homenagem da diretoria, explica pra gente que homenagem foi essa. Em homenagem à torcida Galoucura, o presidente do Goiânia, Alexandre, aposenta a partir de hoje a camisa número 12, que é o número escolhido por nossa torcida, que é a torcida da Loucura, coroando aí também um bom trabalho da diretoria e também esse amor que a gente tem, que é infinito pelo Goiânia. Tá certo. E aí, placar de hoje? 2-0 Goiânia. Aí, Carlão confiante. Thaís Freitas, é com você. E eu vou ficar por aqui a qualquer momento, é só me chamar. Obrigada, Alexandre Garcia, nosso repórter da galera. A gente faz um rápido intervalo aqui, a gente volta já, não sai daí. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para a sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express, quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E se precisar de no break, chame Lock Break. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. A Pneus Express é uma indústria de recapagem que leva seu caminhão quilômetros à frente. Possuímos 5 unidades que prestam serviços de alinhamento, balanceamento, solda, suspensão, borracharia e freios.
Com entrega imediata para pneus da linha automotiva, utilitários, ônibus, caminhões, pneus agrícolas e industriais. Ligue agora e confira o nosso atendimento. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para o escritório da papelaria tributária. São 40 anos de tradição, oferecendo sempre os melhores produtos e preços para equipar seu local de trabalho. Papelaria Tributária. Grande estoque à pronta entrega. Tudo em material para o escritório, escolar e informática. Decorações, presentes, utensílios e utilidades para a sua casa. Papelaria Tributária. Onde cada um tem o seu papel. Referência no mercado de produção de carne suína. Aqui na Bom Frigo, nos empenhamos em fazer parte do dia a dia das pessoas. Celebramos a vida e suas transformações, sempre levando qualidade e sabor para as cozinhas de todo o Brasil. E já são milhares de clientes espalhados por mais de 150 cidades brasileiras e a cada dia que passa, nós crescemos mais. Bom Frigo! Falone Máquinas, tudo para a sua confecção. A Falone Máquinas conta com a melhor assistência técnica do Brasil. Oferece a troca da sua máquina usada por uma nova. Peças, acessórios, soluções em corte, costura, bordado e passadoria, da modelagem ao acabamento. A Falone tem 20 anos de mercado e tem conquistado milhares de clientes em todo o país. Falone Máquinas, a mais completa do Brasil. Juninho Auto Som, especialista em produtos e acessórios automotivos, películas térmicas, PPF, estética automotiva, vitrificação, lâmpadas de LED, multimídia, bancos em couro, caixa amplificada e muito mais. A Juninho é referência em qualidade e segurança e por isso se tornou a maior rede de lojas em acessórios automotivos do Brasil. Juninho Auto Som. Vem pra cá. Campeonato Goiano de Futebol é aqui no Esquina 62. Venha pro Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. O estado que dá certo tem os mais eficientes programas sociais da sua história. O Goiás Social reúne mais de 20 programas, formando uma rede de proteção ativa e eficaz em todos os municípios. São mais de 150 mil famílias beneficiadas pelo programa Mães de Goiás e 44 mil estudantes com bolsas de ensino superior, o Probem. O aluguel social oferece R$ 350 por mês para garantir a moradia para 35 mil famílias. E o crédito social beneficia pequenos empreendedores. Goiás é exemplo para o país. E agora em 2024 vai continuar avançando. Governo de Goiás, o estado que dá certo e que tem o melhor governo do Brasil. Você precisa alugar um no break? Chame a Lock Break. Chame a Lock Break. Manutenção, projeto, instalação. Chame a Lock Break. A Lock Break. No break, baterias, estabilizadores, para sua segurança e economia. Análise de energia e termografia, conte com a nossa consultoria. Você precisa alugar um no break, chame a Lock Break, a Lock Break. De volta ao vivo aqui na tela da TV Brasil Central, a gente já vê os times perfilados em campo para a execução do hino nacional. É hora de acionar ele, Alex Rodrigues, nosso narrador. Bem-vindo, Alex. Ótima tarde para você, Thaís, e para todo mundo nos acompanhando. E vamos pro Olímpico com o hino nacional. Thank you.
Hino nacional executado no Estádio Olímpico, no centro da capital. É dia de clássico, vovô, pra você. Na tela da TV Brasil Central, é dia de Goiânia e Atlético. É a semifinal do Goianão e já vamos com a escalação do Galo, que hoje é o mandante. Léo é o goleiro número 1, Murilo 2, Guilherme 3, Marcão é o capitão 4, Lucas Piauí fecha a defesa, tem a camisa 6. No meio campo, Jefferson 5, Lima número 8 e mais o Patrick com a camisa 22. No ataque, Sávio tem a número 7, Gustavo 25 veste a camisa 9, Índio é o atacante, camisa número 11. A novidade para o jogo é o time do técnico Glauber Ramos. Já o Atlético escalado com Ronaldo, capitão número 1. Bruno Tubarão tem a 2, Adriano Martins é o 3, Alex número 4, Guilherme Romão veste a camisa 6. No meio campo, Rony tem a 5, Baralhas tem a número 8, Danielzinho é o 7, Shailon tem a número 10. À frente, o Luiz Fernando com a 11, Emiliano Rodrigues tem a camisa número 9. O técnico é o Jair Ventura, o aniversariante da semana. Um abraço para o professor Jair. E tá aí a arbitragem do jogo, Arthur Moraes. É o cara do apito, Diego dos Santos, juntamente com o Thiago Gomes, os assistentes. E temos arbitragem de vídeo para esse jogo. André Luiz Castro é o VAR para essa partida entre Goiânia e Atlético. Dentro de mais alguns instantes, a bola rola, os times já ali se posicionando. Aí no detalhe para você, o Gustavo 25 fez o gol heróico do jogo de semana passada contra o Goiás, que provocou a decisão por pênaltis. E o Goiânia acabou brilhando e chegando a essa fase semifinal. Deixa eu chamar aqui para esse bate-papo a nossa querida Nadine Bastos. Está prontinha para comentar a arbitragem do Goianão em mais esse final de semana. Nadine, uma satisfação estar contigo mais uma vez. Expectativa de um jogo tranquilo por ser o primeiro entre essas duas equipes. Geralmente é melhor que o segundo jogo, é mais tranquilo para o árbitro, né, Nadine? Boa tarde. Boa tarde, Alex. Boa tarde a todos. Em relação à tranquilidade do jogo, eu não penso assim, não. Já penso um pouquinho diferente. O primeiro jogo é sempre muito importante de não ter nenhum erro de arbitragem, justamente para não levar essa pressão para o segundo jogo. O Arthur Moraes, que é um árbitro jovem de 32 anos, vem fazendo uma boa temporada. Já trabalhou em 7 jogos com uma média de 4 cartões amarelos por jogo. Eu vou torcer para que a arbitragem faça um bom trabalho e, o mais importante, que não interfira no resultado da partida, Alex. É isso aí, Nadine, com a gente nessa transmissão, então, de Goiânia e Atlético. E a mudança de lado agora, após a sorte tirada, tá aí o Arthur Moraes, a gente falava dele. O Atlético vai trocar de lado ali com o Goiânia. O Goiânia hoje com o uniforme branco, todo branquinho, o Atlético com o seu uniforme rubro-negro, a camisa vermelha, o calção preto, o meião preto também. E a galera comparecendo, o torcedor atleticano marcando presença ali nas cadeiras do Estádio Olímpico, a galera do Goiânia. A gente mostrou mais cedo para você com o Alexandre Garcia lá direto do meio da turma, mostrando tudo da galoucura também, a torcida do Galo. Aí no detalhe para você, a galera do Galo, a cada jogo comparecendo em maior número. Certamente acreditando ainda mais na possibilidade. O Goiânia que não conquista um título há 49 anos, gente. Está tentando quebrar em 2024 um jejum de 49 anos sem vencer um campeonato estadual. Já o Atlético, atual bicampeão, buscando um tri inédito, de olho nessa vaga na decisão do campeonato goiano. Lembrando que as duas equipes vão voltar a se enfrentar depois, então será no próximo final de semana, no meio da outra semana, as duas equipes voltam a se enfrentar no Antônio Ascioli, o jogo da volta com o mando do Atlético. Tá aí o Luiz Fernando, tentando alcançar o Paulo Baia, que é o artilheiro da competição. O Luiz é o artilheiro do Atlético no campeonato goiano. Esse aí o Patrick, meio campista do Goiânia, são jogadores importantes. E vem fazendo grandes atuações e, por isso, trazendo as suas equipes até a semifinal do Campeonato Goiano, que a TV Brasil Central mostra para você. Apita Arthur Moraes, bola rolando. É a semifinal do Campeonato Goiano. O Atlético já tentava ali uma bola longa. O Goiânia tem o primeiro arremesso lateral do jogo. Aí no detalhe o Murilo, lateral que vai lá para movimentação. Ali no campo de defesa, os jogadores do Atlético se posicionando já no campo de ataque para tentar fazer aquela pressão. Guilherme Romão, Luiz Fernando,
tentativa era do Danielzinho, chega afastando o Jefferson. Sempre muito firme na marcação, camisa 5 do Goiânia. A bola chega até o goleiro Ronaldo. Vai lá pro lançamento, buscando a jogada ofensiva. Cabeça consegue fazer o corte à defesa do Goiânia. Lima. Faz um giro ali para cima do Baralhas. Vai tentando escapar do Goiânia. A primeira descida para o campo de ataque. Passe feito, buscava ali o Índio. A bola sobra com o Lima. Olha o cruzamento. 25. Fez o giro! Gustavo, 25, abrindo o placar no Estádio Olímpico, no cruzamento do Lima, a bola para a grande área, o 25 dominou, girou finalizando, sem chances para o capitão Ronaldo, brilha o artilheiro do Goiânia, 25, com um minuto de jogo, o Galo abre o placar, mantém vivo o sonho do título, Gustavo 25 com direito à dancinha, 1 para o Goiânia, 0 Atlético, Evandro Gomes. Coisa impressionante, não é? A arrancada do time do Goiânia, isso é gol do centroavante mesmo, a parede, o giro no corpo e o tiro no canto errado. O que, que está sendo ali checado no gol? A Nadine pode falar, teria sido uma falta no Baralhas. Daqui a pouco a Nadine confere. Mas um belíssimo gol do time do Goiânia, jogada muito bem trabalhada. É esse o lance, ó, Nadine Bastos. Baralhas foi para a disputa com o Lima. O Atlético pede falta nesse lance aí, Nadine. É isso mesmo, o Baralhas está reclamando de uma falta ali do Lima, mas para mim um contato normal de jogo, ele acaba de se desequilibrando e escorregando. Não entendo isso como falta, como infração. Para mim, o gol foi legal. É, e o Arthur Moraes confirma o gol. Valeu o gol do Gustavo, 25. 1 a 0 Goiânia com um minuto de clássico. Galo abre o placar. 1 a 0 Goiânia contra o Atlético. Que Goiânia é esse, hein, Rafael Vasconcelos? Ótima tarde para você. Boa tarde, Alex. Boa tarde a todos. É um Goiânia organizado, é um Goiânia que joga a vida, até porque não tem mais calendário. É um Goiânia que cresce no momento certo. Fase final é outro campeonato e não poderia começar melhor o Galo nesse início de jogo. É, começa bem o Goiânia e o Atlético tem ali o lateral. Ali o Shailon posicionado, vai na movimentação. Ele manda a bola mais atrás com o Tubarão. Baralhas, aí o Tubarão, vai jogando ali no campo de defesa com Adriano Martins. Mais uma vez o Bruno Tubarão, faz o lançamento, Shailon, tá entregando ali mais atrás com o Rony. Alex, vai conduzindo o Atlético pro campo de ataque. Rony, bola chegando pro Danielzinho. Luiz Fernando. Passe para o Guilherme Romão, vem cruzamento, olha o Atlético, chute a bola para fora. Emiliano Rodrigues na primeira tentativa dele. Uruguaio finalizando de canhota, bola pela linha de fundo, você vê mais uma vez. O chute de primeira do Emiliano. E a bola pela linha de fundo, Danilo Dias. Essa primeira chance do Atlético na primeira do Goiânia. Deu gol do Galo, hein, Danilo? Boa tarde. Boa tarde, Alex Rodrigues. Boa tarde aos nossos telespectadores que já foram agraciados com menos de 2 minutos. O gol mais rápido do campeonato, Alex? É uma pergunta que eu deixo aqui. O gol do Gustavo, 25, que é um atacante possante, estava no momento certo, em apenas 2 toques, né? Com o domínio, ele já virou batendo de esquerda. Gol digno de centroavante, número 9, que vive um bom momento com a camisa do Galo. É, mostrando que o Atlético não vai ter vida fácil assim como muitos imaginavam, hein? O Dragão vem numa sequência de 11 vitórias consecutivas. E o Goiânia começa vencendo o clássico. Claro que tem muita coisa pela frente, é só o primeiro jogo dessa fase semifinal. Aí o Lucas Piauí, manda a bola pra frente, chega tirando a defesa do Atlético. O Goiânia vai saindo, Sávio recebe aqui pelo lado direito. Olha para a grande área, faz o lançamento para o 25!
novo 25, o herói do Galo, que abre 2 a 0, mais uma bola para ele, mais uma pro fundo da rede, se emociona o centroavante do Goiânia. Marcou o gol que trouxe o time a essa semifinal. E no clássico o vovô vai brilhando. Cruzamento do Sávio. 25. Saiu da marcação do Adriano Martins. Testou sem chances para o Ronaldo. 2 ataques do Galo. 2 bolas na rede. Gustavo 25 de novo. O artilheiro do Goiânia tá brilhando. Tá com tudo. 9 do Galo. 2 Goiânia, 0 Atlético, Evandro Gomes. Pois é, Alex. Esse é o 7º gol do Gustavo, 25. É mais uma assistência do lateral Murilo, é a 3ª dele no campeonato. E é um Goiânia que surpreende em poucos minutos. E jogando bonito, não por acaso os 2 gols. O Atlético demonstrou nervosismo com o Chairo há pouco, reclamando de arbitragem. Logo ele, que é um jogador educado. E o time não se acertou. Mas é só o começo do jogo. É, e tá tentando ali o Atlético, Guilherme Romão. A bola sobra com o Luiz Fernando. Vai pro drible, recebeu a falta, tá parado o jogo. 2 a 0 Goiânia, Rafael Vasconcelos, 7 minutos de jogo. O Galo abre vantagem na semifinal. O Alex, são nesses momentos que os craques aparecem, que os oportunistas aparecem. Esse 25, eu vou te contar, que personalidade, 2 golaços, né? Um em que ele domina e vira como um camisa 9 autêntico e o outro de cabeça numa movimentação, numa cabeçada perfeita. O Goiânia faz um começo de partida primoroso. Nem o mais otimista imaginaria que isso poderia acontecer. E vem o Atlético com o Shailon. Tenta ali o Luiz Fernando, Emiliano Rodrigues pra fora. A finalização passa sobre o gol, já subia ali a bandeira. O assistente número 2, o Diego dos Santos. A gente tá vendo a cobrança do Shailon. A tentativa do Luiz Fernando, o impedimento pego na tentativa do Atlético. E aí depois de cada gol do Goiânia, 2 tentativas também do Emiliano Rodrigues. Dá 2 a 0 para o Galo, Danilo Dias. Uma entrada fulminante de uns jogadores que estão acreditando que é possível eliminar o Goiás, o todo poderoso do nosso estado. E agora enfrentando um time de Série A, que no caso o Atlético, o Clube Goianiense, que vem invicto na competição dos 11 jogos que você disse. E agora fazendo 2 gols. E esse Gustavo 25, olha, um jogo que pode estar empregando e muito, abrindo as portas para ele. Vai chegando o Atlético com Baralhas. Passe para o Shailon. A devolução do Baralhas. Em levantamento, a bola direto para fora. O tiro de meta vai ser cobrado pelo goleiro Léo. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Junim Alto Som. A maior rede de acessórios do país. Aí no detalhe para você o Baralhas. E na tela Junim Alto Som. E hoje mais uma vez presenteia o cara do jogo. Aqui na nossa transmissão, Gustavo 25, com certeza, já aparecendo aí como um dos favoritos a ganhar esse prêmio. Bola ali para o campo de ataque, tira de cabeça o Alex. Bola sobra com Goiânia no campo de defesa, Sávio. Toca a bola mais atrás com o Murilo, errou o passe. Recuperação do Atlético. Movimentação feita ali no setor de meio campo, Shailon. Já manda a bola para o Tubarão. Mais o passe para o Shailon. Arrisca de longe, a bola vai sobrando ali com o Emiliano Rodrigues. Chega bem na cobertura o Jefferson. E afasta dali o perigo. A bola ficando ali na direção do Alex. Já domina lá no campo de defesa o zagueiro do Atlético, mas o jogo tá parado. O jogador do Goiânia caído no gramado e sentindo bastante ali, me parece, o Murilo. Na verdade, o Murilo tá ali de pé. Quem tá caído ali é o camisa número 3. O Guilherme, e leva a mão à virilha. O jogador do Goiânia que está voltando, inclusive, ao time nesse jogo de hoje. Foi substituído pelo Bandeira na partida passada contra o Goiás. Bandeira que hoje está fora, inclusive, do banco de reservas. E está aí sentindo bastante o zagueiro do Goiânia. Lembrando, Alex, que o Atlético tem uma sequência de 11 vitórias. São 9 no campeonato goiano, 2 pela Copa do Brasil.
Imagina hoje perder essa sequência de vitórias, já quebrou um recorde, não é? Mas exatamente para o time do Goiânia. Goiânia, não por acaso, está ganhando na moral o jogo até aqui. Rapaz, e o torcedor que está em casa viu aí o lance, né? O chute do Shailon, a bola bateu ali meio que no calcanhar do Jefferson. E bateu ali naquela região em que o Guilherme ficou sentindo daquela maneira, Danilo Dias. Mas já tá tudo ok com ele, já deu para se recompor. Quando a bola bate ali, dói, hein, Danilo? Dói bastante, né? É um incômodo tremendo, né? Aquele momento ali que você se sente com a dor constante naquela zona. Mas um detalhe curioso, Alex, que eu quero trazer à tona. O Gustavo 25 chegou a 7 gols. Ele tem mais gols que Fernandão e Wagner Love juntos. Então, jogando no Goiânia, com todo respeito às outras agremiações. Ali a bola no campo de defesa, vai tentando a jogada. A equipe do Goiânia ganha o arremesso lateral. Vai lá para fazer a movimentação no campo defensivo. Aos 12 minutos. Nesse primeiro tempo. 2 a 0 Goiânia. 2 gols do Gustavo 25. Já manda a bola para frente. 25 no desvio. Vai tentando a jogada ali o Goiânia. 25. Faz a inversão de jogo para o Sávio. É velocista. Já domina, vai para cima do Guilherme Romão, tem cruzamento, olha o Patrick, a bola passa por toda a pequena área. Vai pela linha de fundo, o tiro de meta vai ser cobrado ali pelo Atlético Evandro Gomes, mas o Goiânia quando chega, leva um perigo danado, Evandro. Acontecendo o Alex, descuido na marcação ali a partir do meio campo. Porque o Atlético tem uma zaga alta, com dois jogadores que são altos, tanto o Adriano quanto o Alex, são dois jogadores altos, estão perdidos. Essa bola, se o Gustavo 25 está nela, ele tem o estilo para cabecear. É que chegou um outro jogador que não Gustavo 25, mas está dando muito mole na marcação a partir do meio campo. O Atlético está completamente atordoado, desajustado até o momento. O Atlético vai tomando sufoco do Goiânia nesses primeiros minutos. Aí descendo mais uma vez o Galo. Consegue se livrar bem ali a defesa do Atlético, afastando o perigo, tirando a bola dali. Mas ela sobra com o Goiânia. Patrick foi desarmado. Chega ali o Luiz Fernando, perdeu a bola. Aí descendo o Goiânia mais uma vez. Murilo. A deixa mais atrás com o Jefferson de primeira, buscando o Sávio. Toca a bola com o Murilo. Domina o lateral do Goiânia. O passe para o Jefferson. Aí ela fica ali com o Guilherme Romão no campo de defesa. A movimentação feita com o Rony. Baralhas. O Atlético vai trocando passes. Ela chega ali na direção do zagueiro Adriano Martins. Toque curtinho com o Rony. Bola para o Shailon. Tentou o drible, foi desarmado. Jefferson. Aí o Lucas Piauí. Vai trocando passes o Goiânia. Tenta descida para o campo de ataque, chega cortando o Bruno Tubarão. É lateral para o Goiânia fazer a movimentação. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com o oferecimento da esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Estou falando da esquina 62. Arremesso lateral para o Goiânia fazer a movimentação. Está ali o Lucas Piauí. Vai lá para a bola, vai para o arremesso, ele manda à frente no Índio. O ex-atacante do Goiás faz o giro, tenta a jogada. Último toque dele, tá pegando o Arthur Moraes, o lateral que favorece a equipe atleticana. E aí o Bruno Tubarão já mostrando também certo nervosismo, querendo rapidamente a bola para a cobrança do lateral. E aí, Lima, vai para a disputa ali com o Shailon. Recuperação do Rony. Tubarão. Rony. Bola que chega no goleiro Ronaldo. Mas o lançamento, o Guilherme Romão tem espaço. Mas a bola muito forte vai pela linha lateral. É o arremesso, favorece a equipe do Goiânia pelo lado direito no campo de ataque. Ali posicionado o Murilo. Vai na movimentação, vai jogar essa bola lá na frente. Esse é o Lima. A cobertura chegou Baralhas para o Luiz Fernando. Vai tentando o Atlético. Avança bem com o seu artilheiro. Luiz Fernando abre espaço, consegue o toque com o Danielzinho, aí ficou caído, tem falta. Tem falta para fazer a cobrança. A equipe atleticana na entrada da grande área,
Tem uma boa oportunidade na bola parada o Atlético. Você vê mais uma vez o lance. O Luiz Fernando tentou, foi atingido, ficou caído. A arbitragem pegando essa bola, favorecendo a equipe rubro-negra. Danielzinho e Shailon são os jogadores posicionados para fazer a cobrança. Aí a torcida do Goiânia, certamente feliz da vida com esse início de partida do Galo. O surpreendente Galo em 2024. Aí o goleiro Léo. E hoje está vivendo uma situação diferente, né? Para ele fazendo uma semifinal contra o time que ele criou, que é o Atlético. Aí prestado a Goiânia pelo Dragão. Cobrança de Danielzinho. A bola para fora, teve desvio. Escanteio para o Atlético fazer a cobrança. Tá aí o Jair Ventura, entendendo a dificuldade do jogo. E ele mesmo falava, né, com o Pedro Henrique Rabelo antes da bola rolar, que o 25 está vivendo grande fase. O 25 vai lá e faz dois gols com menos de 10 minutos. Vai lá para a cobrança o Atlético, Danielzinho. Bola para dentro da área, olha a finalização do Dragão com o Romão. Tá na rede! Guilherme Romão, o lateral esquerdo, estava na grande área, foi oportunista no passe que veio da segunda trave. O Luiz Fernando ajeitou e o Guilherme Romão mandou para o fundo da rede, sem chances para o goleiro Léo. O Dragão diminui, o Dragão coloca a bola no fundo da rede com Guilherme Romão. Vantagem do Goiânia diminuída, Guilherme Romão, um Atlético, dois Goiânia, Rafael. Alex, um gol de uma jogada ensaiada, para mim houve uma falha por parte da defesa do Goiânia, porque se marca o jogador e não a bola, os jogadores marcaram a bola, mas mérito para o Atlético, o jogo ele ganha agora um contorno maravilhoso, três gols em... E olha o Goiânia tentando com o Patrick, mas o Ronaldo atento fez a defesa. E agora o Gustavo 25 chega ali em cima do Ronaldo. Goiânia tentou mais uma chegada e o clima esquenta ali, Rafael. Pois é, três gols em pouquíssimo tempo, um jogaço. O Atlético agora entra no jogo para de repente empatar, conseguir uma virada. O Goiânia não está morto. Mas o detalhe é que no início do jogo, Alex, o Goiânia entrou como se fosse uma final da Copa do Mundo e o Atlético como se fosse mais uma partida, um tanto quanto relaxado. E um jogo como esse exige concentração o tempo todo, transpiração, inspiração. O Atlético agora acorda e vem forte para esse meio aí de primeiro tempo. Pode a soberba, Alex, entre aspas, né? Aquela falta de um relaxamento natural que os jogadores sentem. Ah, eu sou o Atlético, o Clube Goianiense, estamos na Série A. E um detalhe curioso, que o Atlético não conseguiu vencer nem o Vila, que, e nem o Goiás, que estão inseridos na Série B, e muito menos a Aparecidense, que está também na Série C. As 9 vitórias que o Atlético tem são contra clubes que ou estão na Série D, ou então que nem calendário tem. Então nós temos que observar bem esse pormenor, porque o Atlético, se ele não concentrar na partida, pode trazer dificuldade para si mesmo. É, e a gente está vendo mais uma vez o lance, o empurrão ali do 25, o Baralhas ficou caído. O Atlético reclama aí, Nadine, primeiro lá naquele lance em que o Sávio foi para a disputa, ou melhor, o Patrick foi para a disputa no carrinho com o Ronaldo. E a gente está vendo que o 25 acaba de tomar o cartão amarelo. É isso mesmo, Nadine? É isso mesmo, a gente viu que a confusão toda aconteceu porque o árbitro demorou um pouquinho para marcar a falta no goleiro. O goleiro quis sair jogando rapidamente, o 25 parou o goleiro dizendo que a falta seria marcada ali, né? E depois tem o braço realmente no rosto do Baralhas, mas na minha opinião não foi uma agressão e sim um empurrão, apesar de ser no rosto, eu acho que o cartão amarelo foi bem aplicado. E a bola volta a rolar, tá lá com o goleiro Léo. Campo de defesa do Goiânia com o pé esquerdo, faz ali o lançamento, chega tirando Adriano Martins. Manda a bola para frente, rebate ali a defesa do Goiânia, que já tenta mais uma descida. A bola vai chegando ali para o Sávio, ele chega cometendo a falta em cima do Guilherme Romão. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Bonfrigo. Carne suína tem marca, Bonfrigo é a marca da carne suína. Bola no campo de defesa do Atlético. Tubarão. Devolução para o Adriano Martins. Domina o Alex.
Deixa a bola de lado, Guilherme Romão. Já domina o autor do gol atleticano. Aí o Danielzinho. Evolução no Romão, começa tudo de novo ali no campo de defesa o Atlético. Em desvantagem, perdendo o jogo por 2-1. Vamos caminhando para metade desse primeiro tempo. E o Atlético no ataque. Vai tentando a jogada, Bruno Tubarão, sempre muito habilidoso. Com o pé trocado, faz o levantamento, tira de cabeça Murilo. Vai lá o Jefferson. Tenta a jogada ali no meio campo, Patrick. Acabou enganado pelo kick da bola, recuperação do Atlético. Tubarão, toque curtiu para o Rony. Se esforçou, ela chega para o Alex. Passe à frente no Danielzinho, daí para o Guilherme Romão. Já está pedindo o Luiz Fernando, já recebe o atacante do Atlético. Sempre muito bem marcado. Encara a marcação, faz o passe. Buscando ali o Baralhas. Bola que chega até o Adriano Martins. Bom passe do Tubarão. Então cruzamento, a bola ganha altura. Chega ali o Jefferson fazendo mais um corte. A sobra do Goiânia. Gustavo 25 domina. Ele sozinho contra quatro jogadores, ó. Aí se virando ali o centroavante do Goiânia. Aí foi desarmado, aí ficou difícil pra ele. Tava sozinho nessa aí o artilheiro do Galo. Danielzinho. Guilherme Romão. Aí descendo o Atlético pro campo de ataque. Luiz Fernando tentou ali a ginga, chegou firme o Murilo na marcação. A bola sobra com o Danielzinho. Danielzinho que hoje está substituindo o Alejo Cruz. Está tentando aí o Atlético com o Rony, a bola longa. Luiz Fernando se esforça, mas não consegue evitar a saída pela linha de lado. E o Atlético sente essa falta, Evandro Gomes. Hoje não tem o Alejo Cruz, tem o Danielzinho. São características diferentes. A gente está vendo aí o Wagner Love, inclusive, orientando os companheiros de frente ali, Evandro. É, mas a gente tanto fala da qualidade do elenco do Atlético que não é a saída de um jogador ou outro que vai provocar talvez a queda de rendimento da equipe. Goiânia que joga uma boa partida, precisa saber se não se abalou com o gol que sofreu marcado agora pelo time do Atlético, né? Mas o time do Atlético me parece muito pilhado também, nervoso. A todo instante, jogadores querendo confusão ali, querendo arrumar uma confusão. E não é bom para o time do Atlético, que entrou no jogo. Com a marcação do gol, o Atlético encaixou melhor o seu jogo e tem tudo para empatar esse jogo aí. E agora o jogo parado, a gente viu aí o Rony, o Atlético já tentando a jogada ofensiva. Afasta ali o perigo a defesa do Goiânia, a bola vai lá no camisa número 3, o Adriano Martins. Passe curtinho para o Rony. Estamos chegando a 24 minutos nesse primeiro tempo. 2 Goiânia, 1 Atlético. Baralhas. Fez o passe ali nas costas. Volta o Bruno Tubarão evitando a saída. O toque feito mais uma vez com o Adriano Martins. Alex. Bola para o Guilherme Romão. Faz o passe buscando o Rony. Insiste ali. A equipe atleticana, Luiz Fernando, ele tenta a jogada no fundo, foi derrubado. A arbitragem manda seguir o lance. Recuperação do Atlético, Romão. Chega ali também o Alex. Mas o Goiânia retoma. É valente o Galo. Ali com o Lima. O passe errado deu no pé do Bruno Tubarão, que fica com ela para o Atlético. Shailon. Faz o lançamento, busca o campo de ataque, chega afastando o perigo a defesa do Goiânia. Rony, bola para o Shailon, Baralhas, aí os três meio-campistas do Atlético, trabalhando ali pertinho um do outro, a aproximação acontecendo, que os treinadores sempre pedem, né? Aí o Guilherme Romão manda para dentro da área, afasta ali o perigo, o zagueiro número 3, o Guilherme. Aí conversando com o Luiz Fernando, a bola fica para o Danielzinho, Rony. Passe mais uma vez com o Danielzinho. Faz a movimentação para o Shailon. Rony. Vai chegando o Atlético, tentando, através da troca de passes. O Goiânia se fecha bem, ó. Você vai vendo aí as duas linhas do Goiânia. E mais um jogador. São 9 ali no campo de defesa. Só o Gustavo 25 fica mais à frente. Guilherme Romão. Passe feito na direção do Rony. E lançamento. Shailon, vai pro drible, chega bem na cobertura o Lucas Piauí, aí o Índio,
é velocista, só que agora a bola foi para fora, é lateral para o Atlético. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Falone Máquinas, onde você encontra tudo para a sua confecção. Bola chegando ali com o Tubarão. Já faz o passe mais atrás para o Shailon. O Atlético vai trocando passes, vai ficando com a posse de bola. Fica tirando a defesa do Goiânia no corte, complemento do Guilherme. Tentativa ali do Patrick, essa bola chega para o Sávio. Tenta escapada, chega primeiro o Guilherme Romão. Luiz Fernando. Aí o Baralhas. O passe feito na direção do Adriano Martins. Bola que chega ali para o Rony. Mais uma vez o Baralhas. Guilherme Romão. O Atlético vai descendo. Luiz Fernando. Tem dois ali na marcação. O Luiz procura o espaço. Bom corte do Murilo. A sobra do Baralhas. Mais uma vez o Rony. Tá aí o ex-volante do Corinthians. Bola vai chegando com o Danielzinho. Meio-campista que veio do Fluminense. Troca passes com o Luiz Fernando. Tem cruzamento. Chega tirando a sobra do Emiliano Rodrigues. Foi bloqueado na hora do chute. Shailon, Rony. Tem novo cruzamento. Luiz Fernando de cabeça. A bola vai para fora. É tiro de meta para o Goiânia. O Atlético tentou de um lado, do outro. Chegou de novo o Dragão. Tá melhorando no jogo, hein, Danilo Dias? Tá sim. Tá ficando mais com a bola. Tá deixando aquele nervosismo inicial, né? Aceitou a situação. Ou nós corremos, ou então nós vamos tomar de 3, 4 aqui. Começou a ter mais posse de bola. Começou a ocupar mais a zona de finalização. O campo ofensivo com Luiz Fernando, Danielzinho em evidência pelo lado esquerdo. Romão, você vê o Romão toda hora pisando na área, né? Sendo quase um quarto homem do meio campo, ali um terceiro homem do ataque. Então, Atlético, por estar mais perto da baliza adversária, com mais posse de bola, ele fica com essa criação de chances um pouco melhor do que foi os 10 primeiros minutos iniciais. Ali, o goleiro Léo vai para a batida do tiro de meta. Manda a bola para frente, Gustavo 25, deu aquela raspada. O Sávio vai atrás da bola, mas é só tiro de meta que vai ser cobrado pelo Ronaldo. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de papelaria tributária. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. Baralhas fazendo o passe mais atrás, Adriano Martins. Toque feito até o Alex. Já domina o zagueiro atleticano, vai conduzindo em direção ao campo de ataque. Adriano Martins. Bola tocada à frente. Tenta ali o domínio, o Tubarão acabou desatento no lance, foi pro domínio, a bola passou, foi direto pela linha de lado. E aí o torcedor atleticano incentivando, cantando, acreditando certamente ainda no empate, numa vitória, numa virada atleticana. Nesse que é o primeiro jogo ainda da semifinal. Alex. O jogo da volta depois do Antônio Ascioli, Rafael Vasconcelos. O Goiânia fez 2-0 e parou de jogar. Literalmente, se continuar tentando administrar o jogo de maneira errada, vai levar a virada. Tá tentando ali o Atlético, Luiz Fernando. Chega o Lima na cobertura. Lucas Piauí afasta o perigo. É lateral para o Atlético. E a torcida do Galo também ali animada, incentivando o time nas cadeiras do Estádio Olímpico. É a casa do Goiânia, historicamente. Goiânia que não vence o estadual há 49 anos. Nunca conquistou um título, por exemplo, no estádio Serra Dourado, Goiânia. Todas as suas conquistas jogando no Estádio Olímpico. Aí o Guilherme Romão. Aí descendo pelo lado do campo. Aquela segurada, o passe feito à frente. Luiz Fernando caiu no gramado, é só lateral para o Atlético. Guilherme Romão tem pressa, manda a bola para o Rony. Bola no círculo central com o Adriano Martins. Faz o passe para o Baralhas. Aí o Tubarão. Bola mais atrás com o Adriano Martins. Já são 30 minutos no primeiro tempo. 2-1 Goiânia. Lembrando que ontem tivemos a outra semifinal. A Aparecidense abriu vantagem. Venceu o Vila Nova pelo placar de 2-0. E hoje pela manhã o Vila Nova oficializou a saída do técnico Igor Magalhães.
Vai tentando aí o Atlético, Baralhas. Mas o passe pro Shailon. O Dragão vai chegando pela direita. Bem atento, Lucas Piauí fazendo mais um corte. É lateral para o Dragão. Shailon. Faz a movimentação pelo lado do campo. Aí chegando ali o Atlético, Bruno Tubarão fica sem espaço. Danielzinho se apresenta. Ali também o Shailon. Recomeça o Dragão com o Adriano Martins. Esse é o Alex. O Atlético, como bem disse o Danilo, entendendo a sua situação no jogo. Tem que jogar, tem que ir pra cima. Baralhas. Danielzinho, a bola pro Rony. Começa mais uma vez ali com o zagueiro Adriano Martins. Você vai vendo que até o Gustavo 25 tá ali de volta agora no campo de defesa. Mas o Goiânia recupera a bola. Lima. Tá escapado ali o Patrick. Aí no gramado, a arbitragem manda seguir o lance. Shailon. Domina camisa número 7 do Dragão, Danielzinho. Bola pro Luiz Fernando. Evita a saída, faz o drible. Vem cruzamento pra grande área. A bola passa e vai pra fora. Passou pelo Baralhas, tava ali. O camisa número 8. Caiu no gramado, já se levanta. A gente vê mais uma vez o lance, ó. Goiânia queria saída de bola, não saiu. O Luiz Fernando fez o levantamento. A bola passou pelo Baralhas, quase chegou ali o volante do Atlético em condições de finalização. E o Lucas Piauí estava ali com os braços abertos, mostrando que não tocou no jogador atleticano. Essa bola foi para fora. Baralhas deu uma de ator aí, né? Um voo que ele deu para se jogar ali, para tentar confundir a arbitragem. O Goiânia renunciou a um tipo de jogo que lhe favorecia, que era atacar, buscar o gol. Assim fez os dois gols antes de 10 minutos da partida, mas agora nem opção para contra-ataque tem, porque o jogador que fica isolado não tem velocidade, que é o Gustavo 25. O Sávio é que deveria ser o homem a puxar esse contra-ataque. Ele está muito atrás ali, do lado do Ayrton, do lado do Murilo, que é o ala direito, né? E o time do Goiânia voltando muito. Agora tenta botar o Atlético um pouco mais atrás. Aí chegando o Murilo. Vai ao fundo, cruzamento. Consegue o escanteio, Goiânia. E aí o técnico Jair Ventura. Completou mais um ano de vida essa semana. Certamente preocupado com esse primeiro tempo do Atlético. O Goiânia dificultando bastante para o Dragão nesse primeiro tempo. Vai lá para a cobrança o Murilo. E a torcida do Dragão ali observando. Vem lançamento para dentro da área. Consegue o corte à defesa rubro-negra com o Alex. Tentativa ali na sobra de um voleio de fora da grande área. O Patrick mandou pela linha de fundo. Ligação direta lá para o campo de ataque do Atlético. Sobra do Lima. Aí o goleiro Léo. Mas o lançamento buscando o campo de ataque. A bola passa pelo 25. Sobra com Ronaldo. Adriano Martins. Para o Rony. Observa ali os companheiros. O volante do Atlético. Entrega a bola para o Baralhas. Guilherme Romão. Lateral esquerdo do Atlético. Sempre aparecendo muito bem. Principalmente nas jogadas de bola parada. Lá dentro da grande área. Patrick. Passe errado. Deu no peito do Romão. Ele arranca, foi barrado, é falta para o Atlético fazer a cobrança. E agora vai pintar o cartão amarelo para o Patrick, o camisa número 22, por essa falta em cima do Guilherme Romão. Nadine, a gente está vendo mais uma vez o lance. É lance para cartão? É lance para cartão, sim. Ele chega atrasado e vai direto no corpo do Romão, o cartão amarelo foi bem aplicado, segundo do jogo, e os dois para a equipe do Goiânia. É, tá aí o Patrick, ainda fazendo o sinal de negativo, jogador que ajudou, né, o Goiânia a voltar à primeira divisão do futebol estadual, participou daquela campanha de acesso do Goiânia, e agora de volta participando também dessa campanha, e traz o Goiânia até a semifinal. Levantamento para a grande área, tira de cabeça Gustavo 25, o Atlético insiste, Alex ajeita para o Adriano, tem desvio para fora! Desvio providencial do Marcão, hein? Colocou a cabeça à frente, foi corajoso,
Jogou pela linha de fundo, a gente vê mais uma vez o lance. A sobra do Atlético, chute do Baralhas. O Alex ajeitou, o Adriano chutou e o Marcão colocou o rosto ali na frente da bola. Joga pela linha de fundo. Escanteio para o Atlético. Em levantamento, Danielzinho, bola para a grande área. Tira de cabeça, Marcão. Tem mais um levantamento, Guilherme Romão tenta. Danielzinho também chega. Chega primeiro Murilo, ganhando a posse de bola para o Goiânia. Anda direto para fora, lateral para o Atlético, pressiona o Dragão. Bola com o Shailon. Guilherme Romão, em cruzamento. Vai lá do outro lado, Bruno Tubarão. Se esforce, mas não evita a saída. Pela linha de lado lateral para o Goiânia fazer a cobrança. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Pneus Express e Marangoni. A única recapagem sem emendas de Goiás. Bruno Tubarão manda a bola para frente. Jefferson já rebate dali. Luiz Fernando para o Shailon. O toque feito mais atrás com o Alex. Aí o Baralhas. Bola pelo lado do campo com Bruno Tubarão. Limpa bem a marcação. Deixa ali na ponta Danielzinho. O Atlético vai tentando, vai se aproximando. Shailon no levantamento. Guilherme Romão de cabeça. Manda para a pequena área. O goleiro Léo sai do gol e faz a defesa para o Goiânia. São 37 minutos. Danilo Dias. E mesmo naqueles times que tentavam se defender um pouco mais, Danilo, contra o Atlético, eles geralmente não tinham êxito, né? Foi assim o Goiatuba, foi assim os outros times do interior, Jataiense, enfim. Mas hoje o Atlético tem encontrado dificuldades com essa marcação do Goiânia. Sem dúvida, né? O Atlético que ganhou os dois jogos do Goiatuba de goleada. Antes disso, a gente finalizou a primeira fase do Campeonato Goiano, ganhando 5-1 da equipe do Goianésia. É um melhor ataque da competição, com 34 gols feitos, com esse de Guilherme Romão. Só que o futebol é aquela magia. Se você não tiver 100% concentrado, com a musculatura em dia, firme, para você entrar no jogo, olha, a confiança apenas, você dizer que é melhor e não colocar isso em prática, foi o que se sentiu nos 10 primeiros minutos. Um time nervoso, um time tentando anular a equipe de arbitragem, e o Goiânia não, se propôs a jogar, foi pra cima, conseguiu os dois gols, e aí foi a hora que o Atlético começou a acordar, tendo mais a posse de bola, circulando de um lado pro outro, e conseguiu o seu primeiro gol em uma jogada de bola parada. Um jogo equilibrado, bem que o Goiânia se ressente agora um pouco desse melhor momento do Atlético, baixa suas linhas, porém o Gustavo 25 precisa da ajuda dos seus dois alas, o Índio e o Sávio, para terem um desafogo para o sistema defensivo. E se de um lado a gente via há pouco o Wagner Love levantando ali, orientando os companheiros do Atlético, lá no banco do Goiânia é o Luan. A gente viu aí quem levanta, quem orienta, os jogadores mais experientes de cada lado, hein, Evandro? E eles têm currículo, né? Tem moral para poder usar esse tipo de expediente ali, orientar. São dois jogadores super experientes, rodados, jogaram em time grandes, ganharam grandes competições, tanto o Love quanto o Luan. Certamente estarão em campo aí no final da partida. Shailon, a jogada foi desarmada pelo Lima. Goiânia vai tentando ali, só que o Adriano Martins ganha um arremesso lateral. Baralhas. Faz o domínio girando, buscando ali o espaço para jogar no campo de ataque, o volante do Atlético. Voltou no ano passado ao Dragão, ajudando bastante o Atlético a conquistar o acesso. E confusão, por quê, hein, Pedro Henrique Rabelo? É, o Carromaca, lembrando que o mando de campo é do time do Goiânia, o Carromaca entrou para retirar o jogador do Goiânia. E aí começou uma reclamação por parte dos jogadores do Atlético, que o motorista do Carromaca não estava acelerando o carro para tirar o jogador rapidamente do campo. E aí a hora que eles foram passar aqui no banco de reservas, principalmente o Wagner Love foi para cima do motorista do Carromaca, e o motorista não deixou parado não, desceu do carro e partiu para tirar a satisfação. E aí uma briga inusitada dos jogadores do banco de reservas do Atlético com o motorista do Carromaca, Alex. É, o clima quente, meu amigo, é o clássico vovô, é semifinal do Campeonato Goiano. Adriano Martins, a bola ali com o Alex. Aí tentando o Atlético se ajeitar ali a partir do campo de defesa. A bola voltando para o Alex. Já domina, vai conduzindo. O camisa número 4 do Atlético.
não tem muitas opções. Chega ali no campo de ataque, todo mundo bem marcado. Rony. Já pede bola o Bruno Tubarão. Rony faz o passe. A bola voltando para o Rony. Já passamos de 40, 41 minutos no primeiro tempo. 2 para o Goiânia, 1 para o Atlético. Adriano Martins. Aí o Alex. Bola chegando até o Guilherme Romão. Danielzinho. Mais uma vez o Romão. Aperta ali na marcação o Jefferson. A arbitragem deu vantagem. Aí chegando o Atlético. Bruno Tubarão. Índio tá ali na marcação. É Tubarão contra Índio. Tem cruzamento, é escanteio para o Atlético fazer a cobrança. Shailon já chega por ali na movimentação. Aí o Índio, camisa número 11. E o Shailon já prontinho para fazer a movimentação ali na cobrança de escanteio. Sempre com o pé canhoto, calibradíssimo do Shailon. A cobrança para o Romão, de cabeça, Léo! Faz a defesa, o Goiânia pedia impedimento, aparece o goleiro do Goiânia. E lançamento para dentro da grande área, vai lá de soco o Léo. A sobra do Luiz Fernando, evita a saída ali pela linha de fundo, deu um carrinho jogando pela linha lateral. Para manter ali o Atlético na pressão no campo de ataque, você vê mais uma vez a tentativa do Guilherme Romão, a bola quicou. O Baralhas chegou e o Léo fez a defesa. O Alex, um erro básico mais uma vez. O jogador do Atlético livre, porque não observaram algo primordial do futebol. Algo do jardim da infância. Marque o jogador e não a bola. O jogador do Atlético à vontade e dessa forma o Atlético quase faz o segundo gol. Na bola aérea é uma grande deficiência do Goiânia nesse jogo. Aí chegando o Dragão com o Tubarão. Cruzamento para o Luiz. Ali o Luiz Fernando. Chega primeiro a marcação do Goiânia. Sávio fez a proteção e ganha o arremesso lateral. Sobre esse episódio do pessoal da Maca ali, né? Da confusão com os jogadores reservas do Atlético. Comentava aqui com o Danilo. Jogou futebol na Europa, jogou lá em Portugal aqui com o Rafael. Eu não vejo carrinho Maca no futebol europeu, nas ligas europeias. Não sei se tem ou se os jogadores têm o espírito esportivo, o fair play de não fazer a cera, de não cair, de não enganar a arbitragem, não tomar o tempo de jogo do torcedor que paga. É, lá é aquela maca tradicional, né? Os maqueiros retiram ali rapidamente quando é necessário, mas muito pouco utilizada mesmo. Aí o detalhe do Evandro Gomes. O Atlético com a posse de bola, é a reta final do primeiro tempo. Alex faz o passe à frente, Emiliano Rodrigues. Tentava ali escorar, chega primeiro afastando a defesa do Goiânia. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Lock Break. E se precisar de no break, chame Lock Break. Mais o passe o Atlético para o campo de ataque. Aí descendo pela direita o Tubarão. Deixa mais atrás, já se apresenta ali o Rony. Bola chega para o Baralhas. Danielzinho. O Atlético chega, Rony. Boa bola para o Romão. Faz o cruzamento, tenta Emiliano Rodrigues. A dividida pelo alto. O Léo fica com a sobra, cata firme. O goleiro do Goiânia. E o Guilherme está caído mais uma vez. Camisa número 3, mas já se levanta. A gente vê mais uma vez o lance, o cruzamento do Romão. Essa foi a disputa do Emiliano Rodrigues com o Guilherme. 5. Mais 5 minutos, informa Beatriz. Iremos pelo menos até 50 nesse primeiro tempo. Bola lançada para o campo de ataque do Galo. Tentava ali o Gustavo, 25. Chega também o Guilherme Romão. Na bola à frente, Danielzinho. Deixa ali para o Baralhas. Faz o passe com o Anderson. Ou melhor, Adriano Martins. Atlético que já teve, né? O Anderson, zagueiro. Lá na retomada da equipe rubro-negra brilhava, né? Com a camisa do Atlético, juntamente ali com o Gilson, com o Jairo também. Naquele bom time do Dragão. Bola para o campo de ataque. Fica tirando ali a defesa do Goiânia. O Sávio ajudando por ali. É lateral para o Atlético. É a reta final do primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem o nosso intervalo com o comando da Thaís Freitas. A participação dos nossos comentaristas, os melhores momentos, você vai rever os gols desse primeiro tempo.
Bola com Bruno Tubarão. Passe feito ali para o Shailon. Aí chegando Baralhas. Mais um passe na direção do Luiz Fernando. Procura o espaço. Entrega a bola curtinha. Na direção do Baralhas. Tem lançamento para a área. Tira de cabeça o Piauí. Bola com o Índio. Já domina o camisa número 11 do Goiânia. Aí substituindo o Ian. Deixou o elenco. Foi embora para o Belford Roxo do Rio de Janeiro. E o Índio ganhando a condição de titular. Tentou é esse momento, Alex. E aí não deu certo, Danilo. Esse momento que é bom para o sistema defensivo respirar um pouco. Quanto mais os atacantes segurarem a bola, conseguirem progredir no campo, no campo atleticano, melhor para eles. Mas veja bem, o Índio ficou com a bola durante 7 segundos até proferir esse passe ruim do outro lado, invertendo o jogo. Então, quanto mais eles conseguirem dar esse desafogo, esse momento de respiro para o sistema defensivo, melhor em caso dessas transições ofensivas que o Goiânia não está conseguindo fazer. Aí o Guilherme Romão, o Atlético tenta e desce pela esquerda. Por baixo o Murilo. Esse duelo aí com o Luiz Fernando. Tá bem na marcação lateral do Galo. Guilherme Romão vai lá no arremesso lateral. Ali posicionado na raia 3, ó. O Guilherme Romão. Uma distância, manda a bola pra dentro da grande área. Sobra do Danielzinho, por baixo o corte feito pelo Lima. É escanteio pro Atlético. Dragão tentando o gol de empate no finalzinho do primeiro tempo. Aí chegando todo mundo ali para a grande área. Zagueiro Adriano, zagueiro Alex. E na bola sempre ele, Shailon. Vai lá para a cobrança, o camisa número 10. Manda a bola para dentro da área. Em toque de cabeça, a bola sobe e o goleiro Léo dá um tapinha. Foi lá conferir e é caindo na direção do gol. E aí manda a bola pela linha de fundo, a gente vê mais uma vez a finalização do Emiliano Rodrigues. E o Léo foi lá dando um tapinha, jogando novamente pela linha de fundo. O goleiro do Goiânia. Escanteio que Danielzinho é quem faz a cobrança. Vem com o pé direito. Muda a batida o Atlético, bola para a grande área. Emiliano Rodrigues no desvio, ela passou pelo Luiz Fernando. Sobra com o Lima. Manda a bola pra frente. Olha o contra-ataque do Galo. Patrick fez bem o drible. Tá sozinho, encontra três jogadores. Deixa a bola mais atrás. Lima. Jefferson. Faz o giro volante do Galo. Limpa bem o Shailon. Bom passe do Jefferson. A bola vem com o Murilo. Cruzamento. Chega ali amortecendo o Bruno Tubarão pra defesa do goleiro Ronaldo. Rony, Shailon, deixa a bola com Baralhas, vai tentando o Atlético, bola chegando para o Shailon, o Barão, Danielzinho, entramos no último minuto da primeira etapa, olha o cruzamento, Emiliano Rodrigues não pegou bem na bola, joga pela linha de fundo, está dizendo que foi empurrado, foi atrapalhado. O uruguaio, camisa número 9 do Dragão. Chegou, teve as primeiras oportunidades, ganhou a condição de titular. E vinha sendo ali disputada pelo Daniel, pelo Wagner Love. O Emiliano Rodrigues chegou e tomou conta da camisa 9 rubro-negra. E aí o Gustavo, 25, 9 do Goiânia. Já fez dois gols nesta tarde de domingo. E escora a bola para o Sávio. Chega primeiro o Alex, afasta o perigo. Vira ataque do Atlético, Marcão foi lá, ganhou pelo alto mais uma. Lucas Piauí fez o giro, faz a proteção, Emiliano Rodrigues está ali na marcação. Aí se virando o Piauí do jeito que dá. E a bola vai pela linha de lado, é lateral. O Emiliano Rodrigues não vai ter tempo de fazer a cobrança porque apita o árbitro Arthur Moraes. Fim de papo no primeiro tempo. 2 para o Goiânia, 2 gols de Gustavo, 25. 1 para o Atlético, gol do Guilherme Romão. Aí no detalhe para você, o 25, atacante do Goiânia, os jogadores do Galo. Conversando também com a arbitragem. O Baralhas já saindo Alex. De campo e eu passo a bola para você aí, Pedro Henrique Rabelo. Autor do gol do Atlético, Romão. Eu queria saber de você se o Atlético foi surpreendido com o início do Goiânia e a reação e o seu gol, a importância, se dá inclusive, serve como
meta manter isso para o segundo tempo? Manter em cima. Começamos um pouco desatentos ali, tomamos dois gols muito rápido, né? Acabou um pouquinho com a nossa início de partida. Conseguimos buscar ali um gol e agora é manter focado para o segundo tempo aí, buscar um empate e, se Deus quiser, a virada. Autor do gol, mais um gol do Guilherme Romão, camisa número 6, lateral esquerdo do Atlético aqui no Estádio Olímpico. E no Goiânia, Beatriz Mona? Agora a gente vai conversar com o autor dos dois gols do Goiânia, Gustavo 25. Ele está ali conversando com o pessoal, o assessor de imprensa do Goiânia está trazendo ele aqui. Daqui a pouco a gente conversa com ele, Alex. Obrigado, Beatriz Mona. Pedro Henrique Rabelo, ficamos no aguardo então da Beatriz, que está aguardando. A gente está acompanhando o trajeto aí do Gustavo 25 e está se preparando para ir para a entrevista. E é bem como os nossos comentaristas trouxeram. O Danilo Dias destacou bem, certamente observado por muita gente, o Gustavo 25 com esse bom campeonato que vem fazendo pelo Galo, Beatriz. Isso mesmo, Alex. Aqui já com o Gustavo 25, autor dos dois gols do Goiânia. Goiânia começou pressionando como mandante, fez, né, o dever de casa, abriu o placar, você ampliou, fez os dois gols, mas o Atlético acabou diminuindo. Qual deve ser a postura do Goiânia agora no segundo tempo para ampliar de novo essa vantagem e conquistar um resultado positivo nesse primeiro jogo? A gente fez o que o professor Glauber pediu, né? Dentro de casa a gente tinha que pressionar, a gente tinha que fazer os gols quando tivesse a oportunidade. Fui muito feliz ali nas duas oportunidades que tive, agradeço a Deus por isso. Só que a gente não pode fazer dois gols e se acomodar no resultado, né? A gente tem que continuar jogando, já que a gente estava imprimindo o jogo, a gente tem que continuar imprimindo o jogo, porque estamos dentro de casa, não pode relaxar. Tomamos um gol ali na falta de atenção, que a gente sabe, a gente estudou a equipe dele, sabia que todas as batidas dele são no segundo pau. Foi conversado e não pode ter erro, a gente sabe que um jogo desse tamanho não pode haver erro. Mas acontece, agora é corrigir, escutar o que o professor tem para falar no vestiário, voltar e tentar ampliar o placar. Ok, muito obrigada. Volto com você, Alex. Pera aí, Alex não. Alex não. Chamo o Hudson Guerra, secretário de esportes aqui. É sempre bom lembrar que o Estádio Olímpico, né, Hudson? Chega para cá, por favor. Isso. O Estádio Olímpico é da administração do governo de Goiás, mas hoje o assunto é outro, né? Um grande jogo do futebol goiano. O que você traz aí para apresentar para a gente? Boa tarde, secretário. Boa tarde a todos. Um jogo bem disputado, né? Como o governador Ronaldo Caiado determinou que a gente atuasse nessa questão do esporte, hoje nós temos um futebol, uma semifinal bonita, e também fizemos um convite ao campeão mundial peso pesado de MMA, tanto do Bellator como do PFL, o nosso goiano Renan Problema, que aceitou o convite prontamente para visitar o nosso estádio, a visitar o povo goiano. E acho que ele é uma referência para o esporte, é alguém que venceu na vida, sem apoio, hoje consegue chegar e preocupa-se com as crianças jovens que estão começando e precisa do apoio do poder público e também dos entes privados. Renan, amanhã você vai ser convidado lá no TBC Esportes com a Thaís, com toda a equipe do nosso esporte. Mas olhando para a câmera aí, aproveitando essa transmissão, nossa audiência no intervalo do jogo Atlético e Goiânia, faz um resumo breve aí e da sua trajetória e campeão mundial, como é que foi a luta, como é que foi? Então, pessoal, Renan Problema aí, vindo de Goiás, do interior, né, indo para o Rio de Janeiro em 2016, fazendo 5 nocautes seguidos no Brasil, assinando com o maior evento de MMA do mundo, o GP, e fui campeão em 2023 do GP do Milhão, e agora sou campeão do Bellator também, então é um orgulho muito grande, uma honra trazer esse título para Goiás e para o Brasil. Qual cidade sua? A gente falou que é goiano, qual a cidade? Eu sou de Porangatu, né? Ali divisa com o Tocantins, mas estou sempre aqui em Goiânia também, e é uma honra ser goiano e levar o nome no peito aí. Qual a altura? 2,2. Qual a altura, secretário? 1,90 e envergonhado. E o meu 1,93, Beatriz, fica aqui. Qual que é a sua altura, Beatriz? Ah, agora eu não sei se eu te falar. Sua altura? 1,60. Olha aí, assim a gente finaliza, Alex. Olha o tamanho do homem. Olha, homenagem, presidente do Goiânia. Uma homenagem com a camisa oficial do Galo. Vou pegar aqui o tio. Cara, Goiânia, de Goiânia pro mundo. Cara que tem que ser homenageado pela camisa do Goiânia. Obrigado, parabéns pelo trabalho que você faz. Muito obrigado. Já torceu pra algum time? Ainda não, mas... o Goiânia já me conquistou, hein? Ganhou o torcedor, presidente? Ganhamos um torcedor, um gigante.
igual o Goiânia está sendo hoje, com fé em Deus, vamos ter classificação e um gigante do nosso lado. Desculpa aí ter estourado o tempo, é com você, Alex. Valeu demais, mas foi por um grande motivo, Pedro Henrique Rabelo. Você vai vendo imagens desse primeiro tempo, daqui a pouquinho tem todos os melhores momentos para você. Fique ligado, Goianão é na TV Brasil Central. Caraca, se foi... Goianão 2024, oferecimento... Esquina 62, a esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas, tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo, Pneus Express, quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E se precisar de no break, chame Lock Break. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. A Pneus Express é uma indústria de recapagem que leva seu caminhão quilômetros à frente. Possuímos 5 unidades que prestam serviços de alinhamento, balanceamento, solda, suspensão, borracharia e freios. Com entrega imediata para pneus da linha automotiva, utilitários, ônibus, caminhões, pneus agrícolas e industriais. Ligue agora e confira o nosso atendimento. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para o escritório da papelaria tributária. São 40 anos de tradição, oferecendo sempre os melhores produtos e preços para equipar seu local de trabalho. Papelaria tributária, grande estoque à pronta entrega. Tudo em material para o escritório, escolar e informática. Decorações, presentes, utensílios e utilidades para a sua casa. Papelaria Tributária, onde cada um tem o seu papel. Referência no mercado de produção de carne suína. Aqui na Bom Frigo, nos empenhamos em fazer parte do dia a dia das pessoas. Celebramos a vida e suas transformações, sempre levando qualidade e sabor para as cozinhas de todo o Brasil. E já são milhares de clientes espalhados por mais de 150 cidades brasileiras e a cada dia que passa, nós crescemos mais. Bom Frigo! Falone Máquinas, tudo para a sua confecção. A Falone Máquinas conta com a melhor assistência técnica do Brasil. Oferece a troca da sua máquina usada por uma nova. Peças, acessórios, soluções em corte, costura, bordado e passadoria, da modelagem ao acabamento. A Falone tem 20 anos de mercado e tem conquistado milhares de clientes em todo o país. Falone Máquinas, a mais completa do Brasil. Juninho Auto Som, especialista em produtos e acessórios automotivos, películas térmicas, PPF, estética automotiva, vitrificação, lâmpadas de LED, multimídia, bancos em couro, caixa amplificada e muito mais. A Juninho é referência em qualidade e segurança e por isso se tornou a maior rede de lojas em acessórios automotivos do Brasil. Juninho Auto Som. Vem pra cá. Campeonato Goiano de Futebol é aqui no Esquina 62. Venha pro Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. No estado que dá certo, a saúde chega mais perto de você. 7 novos hospitais e 6 policlínicas foram entregues. O número de UTIs subiu de 200 para quase 1.000, garantindo atendimento aos casos que mais precisam. A fila de cirurgias eletivas foi reduzida em 54% e já são mais de 330 mil pessoas atendidas. E vem aí o Cora, o maior hospital de tratamento de câncer e o Hospital de Águas Lindas, que estava parado há 20 anos.
Goiás é exemplo para o país. E agora em 2024 vai continuar avançando. Governo de Goiás, o estado que dá certo e que tem o melhor governo do Brasil. Você precisa alugar um no break? Chame a Lock Break, chame a Lock Break. Manutenção, projeto, instalação, chame a Lock Break, a Lock Break. No break, baterias, estabilizadores, para sua segurança e economia. Análise de energia e termografia. Conte com a nossa consultoria. Você precisa alugar um no break? Chame a Lock Break, a Lock Break. De volta ao vivo aqui na telinha da TV Brasil Central, agora é hora do show do Goianão. Você vai ver imagens aí dos melhores momentos desse primeiro tempo, enquanto eu vou debatendo com os meninos aqui. Goiânia vai vencendo o Atlético nesse clássico desta tarde por 2-1. Esse é o panorama desse primeiro tempo, dois gols muito rápidos, meninos. Queria saber da opinião de vocês. Show do Goianão no ar, a gente vai rodando e a gente vai falando. Bom, os dois gols primeiros aí do time do Atlético, tudo aqui do lado do Romão, né? O primeiro que saiu aí no cruzamento. E o Goiânia é interessante. O Goiânia não começou com aquele time fechado. Olha, que o virada, 25, hein? Né? É aquele centroavante que eles falam. Gol de que sabe fazer a parede, gira o corpo e manda no canto errado do goleiro. De canhotinha. De canhotinha. Golaço, não, e o né? domínio dele, né? O domínio já com o corpo, já sabendo o que ele ia fazer na virada, né? Virou batendo, então sem chances pro goleiro Ronaldo. O outro gol que ele marca também é aquele gol do jogador consciente, que subiu olhando para a bola e testando a bola. Não aquela bola que o cara fecha o olho e deixa ser o que Deus quiser. Mas antes disso, o Atlético teve uma chance. Com o Emiliano. Inclusive, muito parecida. Essa. Olha aí. Essa, né? Aí. É, essa mais ou menos primeira, na mesma faixa de campo. A primeira de duas, né, que o Emiliano tem. Ele bate. A diferença é que ele chutou de primeira, enquanto o 25 dominou a olha bola. Olha o movimento do Gustavo. Agora olha, vem o segundo. Ele sai para as costas e volta para agredir a bola. Você viu o movimento, Evandro? Sim. Ele vai para as costas do zagueiro. E antecipa, né? Isso. E o zagueiro perde ele de visão e ele antecipa a bola e agride. E é o detalhe desse lateral Murilo. Murilo é a terceira assistência dele. É, ele tem um cruzamento preciso, que ele tira a bola da zaga na curva que põe. E aí o erro de marcação, né? Como o Gustavo tinha falado no intervalo, o 25. E o Atlético está insistindo muito na bola alta no segundo pau. E eles falaram que treinou, né? O Gustavo disse que já sabia sobre isso. O jogador Luiz Fernando nem subiu, ele só deu um passo para o Romão, que estava também livre no segundo poste, fazendo o gol, que diminuiu a vantagem. No momento do segundo gol, o Goiânia parou de jogar e começou a administrar o resultado muito cedo. Aí o Atlético começou a amassar, começou a sufocar o time do Goiás. A vantagem da posse de bola não ganha jogo, mas foi absurda a posse de bola do Atlético no primeiro tempo. 72% de posse de bola. Mais uma falha nesse escanteio, o jogador do Atlético livrinho e quase que o Goiânia comete dois erros e o Atlético faz dois gols. Assim como Baralhas, que entrou nas costas da zaga, né? Sem pedir licença e o povo ficou olhando ali. O Piauí é que não está saindo para o meio para a cobertura também. O Luiz Fernando muito bem marcado, está abrindo espaço inteligentemente, né, para o Romão fazer essa profundidade de campo e ele está fazendo bem, né? Já chegou várias vezes na área, cruzamentos, finalização. E o Shailon, que a gente falou muito pouco o nome dele, mas que é um jogador refinado. Os passes com essa circulação de bola, quando sai dos seus pés, cria qualquer certa situação de perigo. A gente vê os jogadores já voltando pro gramado, o segundo tempo vai começar, a bola tá com você, Alex Rodrigues. Tá certo, valeu, Thaís Freitas, que volta no nosso pós-jogo. E você, torcedor, não se esqueça de participar com a gente através do nosso canal no YouTube. Se inscreva, youtube.com/TV Brasil Central, e aí tem duas hashtags para você. Eu quero a camisa do Galo, eu quero a camisa do Dragão. Você participa, comenta lá no nosso chat. E aí no nosso pós-jogo a Thaís Freitas traz o resultado do sorteio. Serão dois torcedores sorteados. Um vai ganhar essa camisa linda do Atlético, o outro vai levar também a linda camisa
do Goiânia. Se inscreva lá no nosso canal, é o primeiro passo, e participe quantas vezes quiser. Você que está acompanhando pela TV Brasil Central, passe lá no nosso canal no YouTube e concorra também a essas camisas lindas dessas tradicionais equipes do nosso futebol. Goiânia e Atlético, o clássico vovô, o clássico mais antigo do futebol goiano. Apita Arthur Moraes, bola rolando. No segundo tempo, 2 para o Goiânia, 1 Atlético. É a semifinal do Goianão. É o primeiro jogo, o jogo da volta. Será na outra semana, no meio de semana, no Antônio Ascioli. Chega o Goiânia com o Patrick. O chute para fora. Escapada do Goiânia, que quase repete a dose do primeiro tempo. Com um minutinho a finalização, agora 30 segundos. A primeira chegada do Goiânia, quase, quase, fazendo o terceiro gol. A equipe alvinegra, Rafael Vasconcelos. Pois é, o Goiânia voltou concentrado, assim como começou o primeiro tempo. E no comecinho do segundo tempo, quase fez o gol aí, o que seria o terceiro. E que daria uma alegria muito grande para muitos torcedores do Galo. Um grande abraço para o deputado Clécio Alves, grande deputado que está acompanhando a transmissão. E ele diz o seguinte: toda quarta-feira estaremos juntos no TBC Debate. É isso aí, um grande abraço, deputado. Danielzinho para a cobrança do escanteio. É a vez do Atlético agora no ataque, bola para a grande área. Chega ali afastando o Patrick. Ela fica para o Bruno Tubarão. Já deixa a bola mais atrás com o Shailon. Vem lançamento para dentro da área. Sai do gol o goleiro Léo fazendo a defesa. Manda a bola ali com o Lucas Piauí. Gustavo 25 foi antecipado pelo Tubarão. A tabela acontece. Emiliano Rodrigues. Faz o giro. Deixa a bola curtinha para o Bruno Tubarão. Ele vai para cima da marcação. Manda cruzamento. Tenta Luiz Fernando. Ataca a bola, mas ela passa direto. Linha de lado é lateral para o Goiânia. Será que o Glauber pediu, o Danilo Dias, para que o Goiânia fizesse no início do segundo tempo o mesmo que fez no início do primeiro? Porque a primeira chance foi do Galo nessa segunda etapa. Com certeza, uma entrada forte, sufocante, né? Ir para cima, né? E vimos em certos momentos da primeira parte ele fazendo o gesto. Toca a bola, circula, joga o jogo. E se o jogador do Goiânia fizesse o gol, Alex, com 21 segundos, que foi quando a finalização dele aconteceu, seria o gol mais rápido da história do Campeonato Goiano. Porque esse feito pertence a Henrique Dias, em 2013, jogador do Vila Nova, que fez o gol lá na cidade de Rio Verde. Então foi com 39 segundos e se houve. No segundo tempo, né? Isso. O mais rápido, se a gente levanta em consideração, o segundo tempo. Exato. 21 segundos apenas, e do Henrique Dias foi com 39 segundos em 2013, Rafa. Tá ali preparado para fazer a cobrança de uma falta o Shailon. Vai lá para a batida com o pé esquerdo, lançamento para dentro da área. Olha o toque de cabeça do Alex para a defesa do goleiro Léo. Aí o Léo, nos últimos dois finais de semana, ganhou 2 prêmios da Juninho Alto Som. Como cara do jogo, o goleiro do Goiânia. Alex, diga aí, Beatriz. No início do jogo, Danilo levantou a questão se o gol do Gustavo 25 teria sido o gol mais rápido do Goianão 2024. E eu fui apurar e a resposta é sim. Ele quebrou a marca do Alan Paulista, jogador do Iporá, que havia marcado um gol contra o Goiânia, inclusive, na quarta rodada da competição aqui no Estádio Olímpico, com 3 minutos de jogo. Tá certo, valeu, Beatriz Mona. Trazendo essa informação, então, gol do 25 mais rápido do Goianão até aqui. Com cerca de 1 minuto, o gol do Gustavo 25, o primeiro do jogo. Isso que é uma equipe qualificada, né, Alex? Beatriz Mona ligada a todo momento, foi pesquisar para o nosso telespectador. Parabéns, Bia, pelo belo trabalho. Está aí, Gustavo 25, quebrando recordes no Campeonato Goiano. Os nossos repórteres de parabéns, viu, nessa cobertura do Goianão 2024, fazendo um grande trabalho. Beatriz Mona, o Pedro Henrique Rabelo, Alexandre Garcia na galera também. Amanda Fidalgo em alguns jogos, uma super cobertura aqui na TV Brasil Central. Tá aí o Adriano Martins. Faz o passe, a bola curtinha chegando pro Alex. Guilherme Romão. Luiz Fernando.
Encontra livre o Baralhas. Ajeita a bola, era pro Emiliano Rodrigues. Chega cortando o Marcão. Mas a arbitragem pega agora o impedimento na tentativa do Atlético. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Juninho Alto Som, a maior rede de acessórios do país. Eu não sei se é uma boa informação para o pessoal do Goiânia, mas o Atlético chegou a 34 gols nesse campeonato, 21 deles marcados no segundo tempo, Alex. É um time que se destaca na questão física. Bola lançada, chega ali tirando, o Ronaldo mete o pé na bola, joga para frente. Goiânia insiste mais uma vez, agora quem tira é Adriano Martins. O Alex. Lá no goleiro Léo. E aí vale ressaltar, Rafael Vasconcelos, o trabalho do Jorge Sotter, preparador físico do Atlético, muito competente. O Atlético tem como grande característica esse desempenho físico, sempre muito bem nesse quesito, nessa questão. Aí o Goiânia, Sávio, fez o cruzamento, a bola passa por todo mundo, vai para fora, o tiro de meta pro Atlético, Rafael. A gente percebe uma mudança de posicionamento na equipe do Atlético, que faz uma marcação mais alta, sob pressão, para decidir a fatura, para de repente empatar o jogo, conseguir uma virada, mas com isso dá o contra-ataque para o Goiânia. O Goiânia também com a postura de dizer o seguinte: olha, a gente vai jogar a bola nesse segundo tempo. E vai chegando o Atlético com o Romão pela esquerda. O passe para o Luiz Fernando. Ele tentava a tabela com o Emiliano Rodrigues. Foi bem ali na cobertura o Lima. Sobra do Jefferson. Aí para o Lucas Piauí. Índio, fez o passe mais atrás, Piauí, tenta a jogada, recuperação é do Atlético, Baralhas, já manda a bola para o Emiliano Rodrigues, se atrapalhou ali no domínio, chega a defesa do Goiânia, e tá valendo isso aí, Emiliano Rodrigues, ajeita a bola para o Shailon, já domina o Tubarão, Baralhas, faz o passe mais atrás, Alex domina, vai conduzindo, deixa a bola à frente com o Rony. Encontra ali o Guilherme Romão. É o Atlético tentando o gol de empate. A bola chega mais uma vez para o Rony. Devolução ali com o Danielzinho. Domina na entrada da grande área. Emiliano Rodrigues ajeita. Danielzinho chuta, manda a bola para fora. Tiro de meta que vai ser cobrado pelo Goiânia. O Nadine Bastos, deixa eu te chamar para fazer uma avaliação do primeiro tempo. Inclusive do Arthur Moraes, já estamos com o segundo em andamento. Até aqui um jogo bom pro árbitro, né? É, a arbitragem tá tranquila, vamos dizer assim, no primeiro tempo. Tivemos alguns lances, mas a arbitragem tomou a decisão correta. Mas o segundo tempo é sempre mais quente. O árbitro precisa estar sempre alerta, não entrar naquela zona de conforto. Mas até o momento o Arthur está indo bem. E vamos torcer para continuar assim até o final do jogo. É, tá ali o Glauber Ramos gesticulando, reclamando com a sua bronca. O Jair Ventura orientando o time. Os dois treinadores bem agitados ali na área técnica nesse segundo tempo. Tentativa do Atlético, não teve domínio Danielzinho. Recuperação do Goiânia. Murilo. Faz o passe para o Sávio. O toque para o Murilo. Tenta ali o belo drible. Dois dribles do Murilo. Vai fazendo grande jogada. O passe feito para o Patrick. Tem cruzamento. Índio vai para o domínio. Chega bem a defesa do Atlético. Shailon já faz o lançamento, quer a bola lá na frente com o Emiliano Rodrigues. Ele vai para a disputa, cai no gramado, tá parado o jogo. A arbitragem tá parando, pegando a irregularidade. A gente vê ali o gesto feito pelo Arthur Moraes, pegando o impedimento. O jogador do Goiânia ficou caído, camisa número 3, o Guilherme. E aí o Arthur Moraes fazendo ali a sinalização da marcação. E o Goiânia já vai para a cobrança. Lima. A bola de lado com o Lucas Piauí. Índio. Piauí. Aí pro Marcão, capitão do time. Aí trocando passes a equipe do Goiânia. Guilherme. Lima fazendo o recuo pro goleiro Léo. Faz o lançamento pro campo de ataque. Gustavo 25. De cabeça tentou o passe. Tira a defesa do Atlético. E já tá no ataque o Dragão com dois toques. Já chegou lá na frente. Luiz Fernando,
Aí a marcação do Jefferson. Vai pra Gingo, Luiz Fernando. Tá tendo pouquíssimo espaço hoje, Luiz. Ele tenta na individualidade. O Jefferson não vai na dele. Tem levantamento. Emiliano domina, briga. A bola sobra com o goleiro Léo. Faz a defesa. Fica caído o Emiliano Rodrigues. Aí o detalhe do uruguaio, camisa 9 do Atlético. Sempre muito valente ali no combate com os zagueiros. Mas nessa ele levou a pior. Índio. Lucas Piauí. Passe para o Lima. Faz a movimentação para o campo de defesa. Guilherme já manda a bola à frente. Esse é o Patrick. Aí o 22 do Goiânia. Manda a bola mais atrás. Murilo. Já começa tudo ali novamente no campo de defesa. O Goiânia vai fazendo aquilo que o Glauber pedia no primeiro tempo. Aí tentando ficar com a bola. Lima. Marcão. Já faz o domínio. Manda a bola à frente. Tenta o giro ali o Índio. A bola escapa pela linha lateral. É arremesso para o Atlético. Bola para o Baralhas. Chegou dividindo o Patrick. Jogo parado. A bola favorecendo a equipe rubro-negra. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Bola com o Atlético, Guilherme Romão. Manda a bola à frente. Já domina ali o Luiz Fernando. O passe feito para o Romão. Tentou de primeira, acabou errando a recuperação do Galo. Patrick. Já fez o passe para o Sávio. O toque é para o Patrick, ele vai para a finalização, caiu na grande área, chega primeiro Adriano Martins. Passe feito para o Guilherme Romão. Bola que chega no Danielzinho, vai levando o Atlético para o ataque. Luiz Fernando. Alex. Abre espaço, toca a bola para o Shailon, ele vai para o chute em cima do Marcão. A bola sobra ali com o Lucas Piauí. No campo de defesa, o Atlético pressiona. Bruno Tubarão tenta roubada. A bola recuada ali para o Marcão. Diga aí, Pedro. Raudney e Wagner Love serão as primeiras mudanças do Atlético. Daqui a pouco, os dois jogadores conversando com o técnico Jair Ventura. É, daqui a pouquinho, então, o Atlético vai colocar o meio e um atacante, Evandro. É, vai tirar certamente o Danielzinho para liberar um pouco o Baralhas, com o Shailon para frente. E certamente tirar o Emiliano para colocar o Wagner Love. Deve ser essa a alteração. O Goiânia tem um jogador que pensa legal ali no meio campo, é o Daniel de Pauli, um jogador tecnicamente muito bom. E o Goiânia precisa de um jogador assim para segurar um pouco mais a bola. O Goiânia está aproveitando bem os contra-ataques agora. O Atlético tem a posse de bola, chega mais, mas o goleiro do Goiânia não trabalha tanto. Aí a bola para o Guilherme Romão. Aqui para o Danielzinho, novamente o Romão, foi ele quem fez o gol do Atlético no primeiro tempo. Danielzinho vai conduzindo, Baralhas, já toca a bola aqui para o Bruno Tubarão. Ele faz o domínio, tem pela frente a marcação, a devolução ali na direção do Baralhas. O Atlético chega, Danielzinho, boa bola, Guilherme Romão, vem cruzamento, tira de cabeça Murilo. Tá lá no complemento o Jefferson. Aí se atrapalhou com a bola, ficou sem ela. Rony. Bola pro Romão. Aí chega o Jefferson na cobertura, corrige ali o erro e recebe a falta. O Rony na marcação comete a falta. O Jefferson fica caído no gramado. E aí no detalhe para você, o técnico Jair Ventura, esse é o lance. Em que o Jefferson foi derrubado, leva a mão na coxa. E as mudanças vão acontecendo nesse momento, Pedro. Isso, está saindo camisa número 5, Rony, para a entrada do 18, Raudney. E a saída do 9, Emiliano Rodrigues, para a entrada do Wagner Love com a 19. As duas primeiras mudanças da partida. O Danilo Dias tira um volante, coloca outro, Raudney sai um pouco mais para o jogo. Tira o Emiliano Rodrigues, hoje não foi tão brilhante, teve algumas oportunidades, entra o experiente Wagner Love. Exatamente, né? O Wagner fala por si só, a experiência de seleção brasileira,
clube CSKA Moscou, Palmeiras, por onde passou, e ele estava vivendo o jogo ali do banco de suplentes, né? E o Raul, um jogador de 25 anos, que o Jair Ventura gosta desse atleta, utilizou ele em várias situações na temporada de 2023, em mais de 50 partidas. Nesta temporada mesmo, o Raul já entrou em 13 jogos dos 14 que o Atlético já realizou no Campeonato Goiano. Então, um jogador que ele tem a confiança do seu treinador e entra para adiantar um pouco o Baralhas e o Raul fazer essa primeira fase de construção. Aí o goleiro Léo mandando a bola para frente, fica com ela o Adriano. Chega pro Tubarão. Devolução ali no pé do Haldney. E antes sendo destacado aí pelo Danilo Dias, ex-jogador do Náutico. Se destacou por lá, veio pro Atlético. A bola chega pro Shailon. Tubarão. Novamente Haldney. Faz ali a ginga na frente do marcador, o toque curtinho pro Shailon. Abre espaço, bem marcado. A gente vê ali o Shailon, ele faz o passe lá no campo de defesa. Esse é o Alex. Já manda a bola à frente. A tentativa é do Atlético. Aí chegando o Danielzinho. Abre espaço, bem marcado, deixa a bola de lado. Vem levantamento para dentro da área, tenta Luiz Fernando. A sobra do Shailon, ajeita, tem chute do Baralhas. A bola vai para fora. Passou como um tiro ali o chute do Baralhas. A gente vê mais uma vez o disparo do camisa 8 do Atlético. A pancada, a bola passando, indo pela linha de fundo. Passou pertinho o chute do Baralhas. O goleiro Léo apenas olhou e torceu. E o Dragão chega de novo. Luiz Fernando, bola para o Haldney. Escora ali para o Shailon. Ele já domina, olha para a grande área, manda cruzamento, tenta Wagner Love, tira Jefferson. A sobra ainda é do Atlético, Danielzinho. Seria para o Romão. Abatendo o Sávio, manda a bola pela linha de fundo. É escanteio para o Atlético fazer a cobrança. São 16 minutos no segundo tempo. 2 para o Goiânia, 1 para o Atlético. Daí o Shailon. A esperança do torcedor rubro-negro depositada no pé canhoto dele. Levantamento, tira de cabeça a defesa do Goiânia. Sobra do Tubarão. Baralhas tentou o lançamento, bateu na marcação. Bola com o Haldney. Shailon faz a devolução para o Haldney. Bola para o Romão, ele gira, cai na área, pênalti! Penalidade marcada em cima de Guilherme Romão. O lateral esquerdo de novo, estava na grande área. Fez o giro, foi derrubado, os jogadores do Atlético comemoram. É claro que o lance está sendo revisado pelo André Luiz Castro. Os jogadores do Goiânia fazem ali o gesto. O Glauber está dizendo, pulou, se jogou. Eu vou pegar a opinião da nossa especialista, Nadine Bastos. O lance está aí. Foi pênalti ou não, Nadine? Por essa imagem a gente consegue ver que a perna esquerda do Murilo acaba atingindo ali o Romão, impedindo que ele dê sequência na jogada. Na minha opinião, o pênalti foi bem marcado. Aí o lance para você, o Murilo na marcação, Guilherme Romão. Caiu no gramado, Arthur Moraes, pertinho do lance. Deu pênalti, o Atlético tendo a possibilidade do empate. Se bem que o Léo já mostrou que é pegador de pênaltis, hein? E aí o Glauber, ó, fazendo o que aconteceu na visão dele. Fez ali com a mão, pulou. Mas o Arthur Moraes estava ali pertinho, pega esse pênalti para o Atlético. Na opinião da Nadine, pênalti para a equipe rubro-negra, bem marcado. E vai ter mudança no Goiânia, Beatriz. Isso mesmo, Alex, entrando o camisa, na verdade, saindo o camisa 22, Patrick, para a entrada do camisa 10, o Luan. E foi abraçado pelo Jair Ventura, técnico do Atlético, antes de entrar em campo. Claro que impõe respeito, como destacou o Evandro Gomes no primeiro tempo, pelo histórico que tem, o currículo que tem o Luan. Foi importantíssimo no jogo contra o Goiás, no último final de semana, batendo pênalti. Chegou para ser a referência do Goiânia, teve uma lesão muscular um pouco mais grave. E agora voltando para essa reta final do Campeonato Goiano, aos poucos o Luan. E o Arthur Moraes está ali, ó, orientando todo mundo. Shailon é quem pega a bola, está ali com ela, é o cobrador oficial do Atlético.
E o Goiânia esperando ali a situação de confirmação do pênalti, talvez, para efetuar a mudança. Tá lá posicionado o Shailon. Ele contra o Léo. Léo que deve estar vivendo uma situação completamente diferente. Cria do Atlético. Existiu a expectativa de que fosse até barrado desse jogo por ter contrato com o Dragão. O Adson Batista liberou o Léo para o jogo. É ele contra Shailon. Shailon na bola, ele bate! Tá na rede! Gol do Atlético! Shailon bateu firme no centro do gol. O Léo saiu para a direita. Bola no fundo da rede. Passou pertinho do pé do Léo, mas não teve jeito não. Shailon, o craque do time, o camisa 10, líder em assistências. Artilheiro do Dragão também, juntinho com o Luiz Fernando. Bola no fundo da rede. Shailon, é o empate do Atlético. Saiu perdendo por 2 a 0, mas já tá tudo igual. 2 para o Dragão, 2 para o Galo também, Evandro Gomes. Pois é, o time do Atlético insistiu, buscou e tem tudo para virar o jogo, né? Porque o time tem mais a bola no campo de ataque. É evidente que o goleiro não trabalhava, o Charles bateu o pênalti, aquele pênalti de segurança no meio do gol. É, o goleiro ainda saiu. Olha, e chega o Atlético, Luiz Fernando, ele bate, a bola vai sair pela linha de lado. A tentativa do Luiz Fernando, o efeito, passou perto do gol, mas ela quicou no gramado, foi embora pela linha de lado, Evandro. Então, a partir desse momento do gol de empate, no volume de jogo que o Atlético coloca na partida, é evidente que o time do Atlético tem tudo para virar o jogo. É, rapaz, e a categoria do Wagner Love, hein? Olhou para um lado, girou o corpo, tocou para o outro, meteu o Luiz Fernando na cara do gol. É isso aí, o Wagner Love com toda a sua experiência. E o Goiânia agora com o lateral ali do campo de defesa. Manda a bola ali no setor de meio campo. Fica com ela o Goiânia. Murilo. Sávio. Já domina, vai descendo o Galo. Tá aí o Luan. Pede ali a movimentação dos companheiros. A bola chega para o Sávio. A devolução para o Luan. Jefferson. Mas o domínio deixa lá atrás com o Marcão. Manda a bola para frente. Já domina o Índio. Tira bem. Abre espaço. Dá aquela segurada. Tentou ali entre os dois jogadores do Atlético. Não deu certo. O Dragão retoma. E já desce para o ataque com o Danielzinho. Bola com o Atlético Tubarão. Fez o passe ali para o Shailon. Já observa a movimentação da rapaziada. O passe no setor de meio campo. A bola chega para o Alex. Se manda o zagueiro do Atlético. O Dragão vai atrás da virada. Bola para o Haldney. Tubarão. Já vai para o cruzamento. A bola forte direto para fora. O tiro de meta para o Goiânia. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Bom Frigo. Carne suína tem marca. Bom Frigo é a marca da carne suína. Aí o goleiro Léo, preparado para cobrar o tiro de meta. Para o Goiânia ali no campo de defesa. Vamos chegando a 23 minutos nesse segundo tempo. 2-2 o jogo. Gustavo 25 duas vezes para o Goiânia. O Atlético diminuiu com o Romão, empatou com o Shailon. E o Goiânia tenta, Índio. Fez o passe de cabeça. Tira ali a defesa do Atlético, é lateral para o Goiânia. E o Shailon, com esse gol, Alex, ele chega ao seu 7º gol no campeonato, é o líder em assistência com 8. A somatória dos dois dá 15 dos 34 gols que o Atlético fez até agora no campeonato. Um jogador que tem uma qualidade refinada nesse meio campo do Atlético. Bola com Goiânia, Lima. Já manda lá atrás. A bola com o Guilherme. Entrega aí para o Marcão. Faz o domínio, observa bem, manda a bola novamente para o Guilherme. Olha o lançamento, para o campo de ataque, buscava o Luan. Briga pela sobra o Sávio, chega primeiro o Alex. Vai lá para a disputa, chega ali também o Atlético com o Haldney, que escapa bem da marcação, acelera bem o Haldney. Toque para o Baralhas, tem lançamento,
Na ponta pela esquerda, Luiz Fernando. Ele vai para cima da marcação, é habilidoso, abre espaço, vai para o chute, o Léo fez a defesa. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Falone Máquinas, onde você encontra tudo para a sua confecção. Aí o goleiro Léo, tá jogando curtinha para o Marcão. Devolução para o Léo. Ajeita ali para o Guilherme, o Atlético aperta a saída de bola. Esse é o Jefferson. Vai tentando organizar ali a saída do Goiânia para o campo de ataque. Gustavo 25. Bola que chega para o Marcão. Luan. Aí o menino maluquinho. Encara a marcação, vai para cima do Baralhas. Foi derrubado. Parado o jogo, falta em cima do Luan. E aí ele dá uma bronca ali nos companheiros. O camisa número 10 do Goiânia. Nervoso ali, a falta recebida, ele tentou a condução. Aí, ó. O Baralhas chegou fazendo a falta. E tá dizendo, calma, vamos. O Luan pedindo pra galera jogar futebol. Camisa número 10 do Galo, ex-jogador do Atlético Mineiro, foi brilhante por lá, campeão da Libertadores. Com a camisa do Galo Mineiro, agora com a camisa do Galo Goiano. Vem Murilo, levantamento, a bola direto para fora. O tiro de meta vai ser cobrado pelo goleiro Ronaldo. Lembrando que de segunda a sexta às 11 da manhã e sábado ao meio-dia você acompanha o Jornal Brasil Central. Com a apresentação da Danusa Azevedo. E amanhã com a participação do nosso querido Rupert Nickerson. Trazendo tudo sobre o campeonato goiano, mostrando os gols dessa semifinal, os gols de ontem, da vitória da Aparecidense, os gols do clássico vovô também. A bola com o Atlético, olha o cruzamento. Buscava Wagner Love, tirou o Marcão. Insiste o Dragão, Baralhas. Bola, bola para o Danielzinho. Vem cruzamento, seria para o Wagner Love, chega primeiro o Léo. Faz a defesa o goleiro do Goiânia. Aos 26 minutos, neste segundo tempo, 2-2 o clássico. Por enquanto, ninguém com vantagem para o segundo jogo. Permanecendo empatado, quem vencer no Antônio Ascioli no jogo da volta avança para a decisão do Campeonato Goiano. Bola com o Alex. Já faz o passe à frente. Se apresenta aí o Danielzinho. Enfiada de bola para o Wagner Love. Vai na linha de fundo, a bola corre mais que ele. O tiro de meta que vai ser cobrado pelo goleiro Léo, Rafael Vasconcelos. O Alex, o Goiânia precisa do desafogo pelas beiradas, de jogadores velocistas. O Goiânia está muito previsível, o Atlético mata o Galo nesse segundo tempo, faz uma marcação sob pressão e, se continuar assim, o Atlético faz a virada. O Goiânia precisa tirar instrumentos da caixa, não tem jeito. Porque toda hora o Atlético está com a bola, recupera muito rápido. O Atlético está à vontade nesse momento no Estádio Olímpico. E vai descendo com o Guilherme Romão. Vai para o cruzamento, bola para dentro da grande área. Chega tirando o Lucas Piauí. Escanteio para o Atlético. O pessoal dá uma bronca ali. O Lucas Piauí estava sozinho. Andou pela linha de fundo. E teremos mudança no Goiânia, Beatriz. Isso mesmo, Alex, entrando camisa 18, Vitor para a saída do camisa 11, Índio. É, o 16 ali, o PH, entrando em campo, até pareceu mesmo 18, me confundi aqui, mas deu para ver ali, Beatriz, o PH em campo, valeu, saiu o Índio. Camisa número 11, escanteio, tira de cabeça, Gustavo 25, sobra do Atlético, Haldney. Deixa a bola curtinha. Ali na direção do Baralhas, tem lançamento para a grande área. Romão de cabeça, manda a bola pela linha de fundo. Ah, lá o lateral esquerdo de novo, hein? Já fez um gol, já sofreu um pênalti, foi ele quem finalizou agora. É o principal jogador do Atlético hoje, o Guilherme Romão, nessa partida, Danilo Dias. Sim, sem dúvida, né? Com o Luiz Fernando super bem marcado, um jogador que tem a técnica evoluída nesse ataque atleticano, o Guilherme Romão sobressai ali no setor ofensivo do lado esquerdo. Visto que na primeira parte ele não só pisou na área em várias situações, como fez o gol. E no lance do pênalti, o Alex, ontem no jogo da Aparecidense também, me deixou muita dúvida um lance lá, pra mim foi pênalti, o VAR nem sequer acionou.
sabe? O VAR também hoje, hora nenhuma, acionou ali, mesmo tendo o André Luiz Castro, deixou a decisão para o árbitro de campo. Assim, o instrumento está ali para ser utilizado. São lances interpretativos pela equipe de arbitragem, mas como você tem esse instrumento de trabalho, você tem que utilizar. Vai chegando o Atlético, Wagner Love. Ele domina, procura o espaço, toque para o Luiz Fernando. Tá na rede! Gol do Atlético! Luiz Fernando, camisa número 11. Brigando firmemente pela artilharia do Goianão. Na boa troca de passes do Atlético, para alegria da galera rubro-negra, Wagner Love dominou, observou e colocou na medida para o Luiz Fernando. Passe açucarado de Wagner Love, aos 39 anos, com toda a sua experiência, para o Luiz Fernando, ídolo da galera atleticana. Recebeu na cara do Léo, não teve erro. Bola no fundo da rede, é gol de Luiz Fernando, é virada do Atlético, 3 para o Dragão, 2 Goiânia, Rafael. Golaço de um Atlético que começou perdendo por 2-0, uma virada excepcional do melhor time do campeonato, de um time de Série A, e o Wagner Love, com toda a sua experiência, não afoba de jeito nenhum, vê a penetração do Luiz Fernando. Esse Luiz Fernando, ele também muito tranquilo, ele só dá um tapa, faz 3-2, resultado justo pelo que o Atlético tem feito no segundo tempo. Marcação alta, marcação sob pressão, o Atlético é brilhante nesse jogo. Mesmo perdendo por 2-0, consegue uma grande virada. A bola ali com o Murilo. Ele manda pra frente, chega tirando a defesa do Atlético. Goiânia vai tentando agora o ataque. Tava vencendo por 2-0, tomou a virada. Murilo. Já rola a bola pro Sávio. Ameaça o cruzamento. Mais uma xingada ali na frente do Guilherme Romão. Chuta contra a marcação. É escanteio pro Goiânia fazer o levantamento. Aí tentando o Galo. Tá aí o Sávio. Atacante, camisa número 7 do Goiânia. Quem vai para a cobrança ali do escanteio é o Murilo. Camisa número 2 é bom, na bola parada também. O lateral do Goiânia. Levantamento feito, tira de cabeça Alex. Rebate ali o Lima, mantendo a bola para o campo ofensivo. Murilo foi para o drible. Leva no pé canhoto, não é o bom. Fez o levantamento, tira a defesa do Atlético. Chegou de carrinho ali na disputa o Guilherme, cometeu a falta, o jogo está parado. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de papelaria tributária. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E esse é o lance, a tentativa do Guilherme. O Baralhas estava por ali, merecia um cartãozinho aí, recebeu, viu, Nadine? Merecia, o cartão amarelo foi bem aplicado, ele dá um carrinho, acaba atingindo com força ali o seu adversário. Mas, Alex, só para deixar claro até o que o Danilo falou em relação ao árbitro de vídeo, a tecnologia, para ser utilizado não quer dizer que ele precisa acionar o árbitro em campo. Até porque, como ele mesmo falou, né, o entendimento dele é um lance interpretativo, na minha opinião, um pênalti bem marcado. O árbitro de vídeo não ser acionado não quer dizer que ele não está sendo utilizado. Ele simplesmente confirmou a decisão em campo, pelo menos nesse jogo. Até pela demora, dá para ver que sim, as imagens foram analisadas e ele confirmou a decisão em campo. Beleza. Aí o detalhe trazido pela Nadine. Esse aí no detalhe para você é o Haldney. Entrou participativo, o Atlético virou o jogo, você falava, hein, Evandro Gomes? Ainda no intervalo a gente conversava aqui, é jogo para 2-2 ou 3-2? O 3-2 veio, Evandro. É, veio e confirmando-se aquilo que eu tinha falado, né? O Atlético marca a maioria dos seus gols na etapa complementar. Eram 21, agora são 23 gols marcados no segundo tempo. A entrada do Luiz Fernando, que bem marcado pelo lado esquerdo do campo, com a entrada do Wagner Love, o Luiz Fernando começou a se movimentar mais. E foi numa saída do lado do campo para o meio que ele recebeu aquele passe magistral
do Wagner Love para fazer o nono gol dele no campeonato, está apenas um atrás do Paulo Baia. Bola ali com o Goiânia no campo de defesa. Marcão faz o passe à frente. Vai ali para a jogada. O PH tenta a descida, foi desarmado. O Atlético recupera a bola. Shailon faz o lançamento. Aí o Luiz Fernando domina, tenta o passe, a bola bate na marcação e vai para fora. E a arbitragem pega o tiro de meta para o Goiânia, dizendo que o último toque foi do Luiz. E reclama bastante, está dizendo que não. O Luiz Fernando, e teremos vai mudanças mudar. No Atlético, Pedro. Isso, sai um dos candidatos ao cara do jogo, Guilherme Romão, com a camisa número 6, lateral esquerdo. Entra o colombiano Rodallega com a 16. E a outra mudança, a saída do Danielzinho com a 7 para a entrada de Ioni Gonzalez, ex-jogador do Fluminense, outro colombiano também. E ele entra com a camisa número 20. É, Ioni Gonzalez vem para o jogo. Muita expectativa em relação a esse jogador que o Atlético trouxe do Fluminense. O colombiano vai entrando no jogo com a camisa de número 20. Rodallega também. Colombiano com a número 16. Lembrando que o Atlético tem mais um colombiano no banco. É o Zuleta. Tá lá com a camisa número 21. Enquanto o Haldner vai trocando a chuteira por ali. O volante da equipe atleticana. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central com oferecimento de Pneus Express. O pneu ideal para o seu segmento é na Pneus Express, que te leva quilômetros à frente. Ali o Goiânia com a posse de bola no campo de defesa. O passe à frente, Murilo. Vai pro drible, chega ali na cobertura. E canta com a bola o Baralhas. Sempre muita entrega por parte do Baralhas. Com a camisa do Atlético. Aí o Ioni Gonzalez. Vai pro cruzamento, a bola em cima da marcação. Fica pedindo um toque de mão. O Gonzalez. E o Lima tá dizendo que bateu no rosto dele. O Ioni, foi pela linha de fundo. O Ioni, né, que teve uma temporada muito boa no ano de 2019 com a camisa do Fluminense. Depois chegou até ir para o Benfica, em Portugal, onde não conseguiu ter o mesmo rendimento. E agora ele vem para o Atlético Clube Goianiense para tentar, né, resgatar aquele bom futebol que levou ele até a Europa. Daí o cruzamento do Gonzalez. E estava com o braço aberto, mas bateu no rosto mesmo, aparentemente, aí, Nadine. É, por essa imagem ficou muito claro que não toca no braço, toca apenas no rosto. Prudente o jogador do Goiânia, né? É, passou perto ali de fazer um pênalti. Shailon posicionado no escanteio. Levantamento, tenta Gonzalez. A bola vai na direção de Adriano Martins. Chega primeiro Lucas Piauí. Deixa pro Lima. Faz o passe no 25. De primeira, bom passe pro Piauí. Fica com ela, devolução no 25. Corta luz pro Luan. Vai tentando Goiânia, bom passe do Luan, mas a bola saiu forte demais, sai primeiro Ronaldo. Faz a defesa, manda a bola na direção de Rodallega. Gonzalez, os dois colombianos jogando ali pelo lado esquerdo, agora uma dobradinha colombiana do Atlético para esse segundo tempo. Luan, chega Haldner na marcação, a bola pela linha de lado, é lateral que favorece a equipe do Goiânia. São 37 minutos, quase 38 no segundo tempo, 3-2 Atlético de virada. Bola com Goiânia, Lima, faz o passe mais atrás para o Marcão. Lucas Piauí, dominou, a bola escapou, chega ali o Shailon para a dividida, recupera a bola para o Atlético e ela não saiu, vai chegando o Dragão, Shailon, ele faz o drible, ajeita a bola, a tentativa do Tubarão, manda para fora. Finalizou forte, ela passa sobre o gol, vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Goiânia fazer a cobrança. Esse é o lance. Os dois jogadores se chocaram, Piauí ficou caído. O Shailon deu sequência e o Goiânia queria falta. A arbitragem mandou seguir. E aí o Tubarão foi lá para o chute, mandou para fora. O tiro de meta para o goleiro Léo fazer a cobrança. Adriano Martins faz o corte ali para o Atlético. Bola que fica com Luiz Fernando. Wagner Love fez a devolução para o Gonzalez. Ganha da marcação no pé direito. Chuta!
Chute, saiu fraco para a defesa do Léo. Teve a chance Gonzalez e o Atlético não tira o pé do acelerador. Vem com o Shailon. O passe para o Baralhas, ele vai para o chute, a bola volta para ele. Consegue o corte Lima. Só que a arbitragem para o jogo, pega a bola favorecendo o Goiânia. E aí tem pressa o Léo. PH. Agora é impressionante, Alex, o quanto o Atlético está bem fisicamente, né? Quase 40 minutos de jogo, os jogadores não param, marcação alta, ponto positivo do time do Atlético. Bola com o PH. Gustavo 25. A bola tocada passa pelo Luan, se esforça, evita sair do Lucas Piauí. Luan, em lançamento, a bola passa por todo mundo, fica com o goleiro Ronaldo. Goianão aqui na tela da TV Brasil Central, com oferecimento de Lock Break. E se você precisar de no break, chame Lock Break. Vai descendo o Atlético. Pelo lado esquerdo, em cruzamento de Rodallega, Wagner Love ajeita para o Gonzalez, o chute em cima da marcação. Tenta indo o Atlético, Haldinei, arrisca de longe, a bola bate ali na marcação do Goiânia. Shailon, aí para o Baralhas, fez o lançamento, Rodallega, Wagner Love. O toque, a tabela, Wagner Lopes, a bola escapa, chegou um toquinho providencial da marcação do Goiânia. Aí o Wagner Lopes de toques curtos, e aí eu me lembro do Romário, Evandro Gomes, que falava quem tem que correr é a bola. O Wagner Lopes é literalmente assim, né? É realmente desse jeito, Evandro. E ele só dá o toque suficiente para chegar na medida para o companheiro. O Atlético joga verdadeiramente como time grande. Ganhando a partida depois de uma virada, perdia 2 a 0. Aí a gente está vendo o lance do Johnny Gonzalez. Faz 3 a 2, Alex, e continua em cima. O Atlético é um time que tem um desejo insaciável de fazer gols, né? Ele e vem agora para tentar mais um, mas tira a defesa do Goiânia após o escanteio do Shailon. O 25 fica com a bola, Evandro. Já são 36 gols marcados no campeonato. Disparado o melhor ataque, quase que o dobro de gols ele tem de vantagem aí sobre o segundo. Então é um time que realmente, não por acaso, é apontado como grande favorito para ganhar o campeonato. Bola com o Gonzalez. Faz o toque curtinho. Ela chega ali para o Baralhas. Passe feito lá atrás, Alex, domina o zagueiro do Atlético. Já passamos de 41, vamos chegando a 42 minutos, vamos chegando a 42 nesse segundo tempo. É a reta final do jogo, daqui a pouquinho, mais mudanças nos dois times. Lembrando que o jogo da volta é no Antônio Ascioli, no meio da outra semana. O Lauber vai ter tempo para preparar o Goiânia, o Jair também para preparar o Atlético. Gonzalez, o toque para o Rodallega. Haldinei. Baralhas. Gonzalez. Faz o toque curtinho para o Baralhas. Shailon fazendo a devolução. O Atlético vai rodando a bola no campo de ataque. Vai mantendo a posse por ali. O Goiânia se fecha. Mesmo perdendo o jogo, entendendo que o Atlético está no momento melhor na partida. Está em busca do quarto gol. Olha o lançamento. Rodallega. Anda mais atrás. A bola chega ali para o Tubarão. Shailon. Mais uma vez o Tubarão. Fez o passe. Buscando ali o Alex. Ele toca a bola curtinha para o Haldinei. Ela chega no Rodallega. Haldinei. Wagner Love. Faz o passe, a bola chegando para o Gonzalez, tenta também Baralhas, a sobra do Lopes, Léo fez a defesa. Finalização do Wagner Love. A bola tinha o endereço do gol. A gente vê mais uma vez o passe do Wagner Love nas costas do Luiz Fernando. Baralhas foi travado e na sobra o Wagner Love mandou na trave, gente. Não foi nem defesa do Léo. A gente vê mais uma vez o lance, ó. O chute do Wagner Love quase marcando o gol, camisa 19 da equipe rubro-negra. Vemos um Goiânia às cordas, literalmente, né, Alex? Como o Atlético consegue circular essa bola no campo ofensivo dele. Olha, substituição aí. Depois eu continuo.
No Atlético está saindo o Shailon com a camisa de número 10 e entrando o Zuleta. Última mudança do Jair, Zuleta entrando com a camisa número 21. E no Goiânia, Bia? Bom, no Goiânia entrando camisa 17, Andrei, para a saída do camisa 8, Lima. E entrando camisa 13, Bonilha, para a saída do camisa 7, Sávio. Mudanças feitas então, Danilo Dias, você trazia aí a sua opinião. O Atlético consegue ter mais a bola, circula com tranquilidade, as substituições surtiram muito efeito, né? O Haldir encontrou aquele passe para o Guilherme Romão, em que sofreu a penalidade. O Wagner Love, um jogador possante, experiente, faz bem o trabalho de assistência, de ter o posicionamento ali. Não que o Emiliano não estivesse num dia feliz, até tentou, mas o Love trouxe um peso diferente, conseguiu ajudar e contribuir para essa vitória momentânea do Atlético até esse momento do jogo. O Atlético soberano na segunda parte, o Goiânia pouco produziu em termos ofensivos, tentou, é verdade, em algumas situações, mas infelizmente não teve muita posse de bola. Então, rapidinho, Danilo Dias, já chegamos a 45 minutos, estamos por conta do Arthur Moraes, o cara do jogo, Danilo. Gostei muito dos primeiros minutos iniciais, principalmente do poderio ofensivo do Gustavo, 25. Com os dois gols, mas eu vou de Guilherme Romão. Participou do jogo todo, pisou na área, conseguiu contribuir tanto defensivamente como no sistema ofensivo. O lateral esquerdo, número 6 do Atlético, para mim, fez uma grande partida hoje. Fica então com o voto do Danilo Dias para cara do jogo, Guilherme Romão. O Goiânia tenta, Luan no campo de ataque, abre espaço, vai pro chute, a bola passa sobre o gol e vai para fora. Tiro de meta para o Atlético fazer a cobrança. Ô Rafael Vasconcelos, quem foi o cara do jogo? Para mim, o 25. O 25 fez dois gols maravilhosos. Mesmo o Goiânia perdendo, né? A pergunta é a seguinte: quem foi o cara do jogo? O melhor da partida. O melhor da partida, na minha visão, foi o 25. Ele que deu todos esses elementos, inclusive, para a reação do Atlético. 25, para mim, o cara do jogo. E aí eu passo a bola para você, Evandro Gomes, o cara do jogo para Juninho Alto Som, Evandro. Eu vou ficar com o 25 também, pela beleza dos dois gols que ele marcou. É evidente que ele sumiu no jogo, porque ele não joga se não tiver jogada pelos lados do campo. Mas ele é um jogador, quando a bola cai na área, ele sabe o que faz. Foram dois belos gols dele, de um time muito inferior tecnicamente em relação ao Atlético. Fica ali com a bola o Gonzalez, o passe mais atrás, o Atlético vai trocando passes. Baralhas, Beatriz nos informou, iremos até 51 pelo menos, já estamos com 47. Aí o Tubarão, até agora dois votos para Gustavo, 25, um para Guilherme Romão como cara do jogo. Pedro Henrique Rabelo, quero saber o seu voto, mas eu vou começar hoje pela Beatriz. Beatriz, confirme aí, são 6 minutos mesmo e já traga o seu voto também. Isso mesmo, Alex, 6 minutos de acréscimo e eu voto no Romão. Empata a parada então, Beatriz Mona. Pedro Henrique Rabelo, quem foi o cara do jogo? Alex, eu acho que essa hoje você tinha que desempatar. Assume, Alex, mata no peito e faz o gol, Alex. É, rapaz, o Pedro ficou em cima do muro e manda a bola pra mim. Domina, Alex, com calma, agora coloca ela tranquilamente no peito e faz o gol. Eu poderia voltar em nenhum dos dois, devolver lá pro Pedro Henrique Rabelo. Vem lateral para dentro que, eu acho que tem que devolver mesmo. O Pedro tem que Boa, votar. Alex. Pedro tem que votar. Vota aí, Pedro. Eu vou votar no Jair Ventura. Você desempata não, aí então, voto. Pedro. Não. Tá, não, eu voto. Eu voto no Guilherme Romão, lateral esquerdo do Atlético. E não foi ficar em cima do muro, não. Eu só queria prestigiar esse grande narrador da televisão mundial. Tá certo. Obrigado, Pedro Henrique Cabelo. Então, Guilherme Romão, com 3 votos, fica sendo o cara do jogo. Para Juninho Alto Som, vai ganhar um presente da Juninho Alto Som, Guilherme Romão. E mais o troféu, todo especial aqui da nossa transmissão. Disputa bem equilibrada entre o Gustavo, 25, e também o Guilherme Romão. Sofreu um pênalti, fez o primeiro gol do Atlético. Gustavo, 25, fez os dois gols do Goiânia. E a bola tá ali com Bonilha. Vai avançando, deixa de lado pro PH. O Goiânia desce e tem a falta. Chegou atrasado o Zuleta, comete a falta. E tivemos há pouco ali também um cartão amarelo no meio-campo. Nadine Bastos, deixa eu te chamar então, porque se o árbitro merecer esse prêmio também, merece, né? Pela atuação,
mas hoje o Arthur Moraes, ele poderia ser também o cara do jogo. Foi bem, hein, Nadine? Ele foi bem, mas a arbitragem nunca recebe um prêmio, né? Eu acho que ele fez um bom trabalho, isso já é super importante. E o cartão amarelo lá foi bem aplicado também pro Rodaleiro. Tá certo, a medalha de ouro aí pro Arthur Moraes. Apitou bem o jogo esse jovem, revelação da nossa arbitragem. Olha lá pro levantamento, tenta o Goiânia. A bola, viva o Goiânia, pede pênalti. Sobra do Murilo. Vai pro lançamento. Aí o Jefferson manda pra grande área. Tira o Adriano Martins. Jefferson de cabeça manda lá de novo. Tira mais um o Adriano Martins. O Goiânia cobra ali da arbitragem para rever o lance, querendo um pênalti. O Arthur Moraes pediu para esperar um pouquinho. Vai revisar. Vai revisar o lance, nos informa o Pedro Henrique Rabelo. Tá aguardando, esse é o lance. Cobrança do PH. A bola tirada pelo defensor do Atlético. E aí, Nadine, pênalti ou não do Baralhas? Por essa imagem, o Baralhas, ele cabeceia e depois a bola acaba tocando. Acho que nem sei se toca no braço esquerdo dele, mas o fato de ele cabecear e a bola se tocasse no braço, mesmo assim não seria infração, porque... Ó, essa aí é a imagem que o braço está junto ao corpo, né? Para mim, nada marcar, nem sei se toca na cabeça, mas o braço, ele está numa posição natural. Ele não amplia o espaço corporal e nem faz movimento adicional de tentar colocar a mão na bola. Então, para mim, nada marcar. E não marcou a arbitragem. Segue o jogo para sua reta final. O Atlético tá ali com a posse da bola. Baralhas. Tubarão. Deixa com o Raudney. A devolução do campo de defesa. Adriano Martins. O Goiânia aperta. Luan. Fez o domínio, tentou o drible. É lateral pro Goiânia. Tá tentando ali o Luan. Tem pressa o Galo. O Arthur Moraes para. Pede a bola, o Luan entrega e apita pela última vez o árbitro. Fim de papo no primeiro jogo da semifinal para o Clássico Vovô. Deu Atlético de virada. 2 para o Goiânia, 2 gols de Gustavo 25. 3 para o Atlético, Guilherme Romão, Shailon cobrando pênalti, Luiz Fernando. O Atlético saiu atrás, tomou 2 gols com menos de 10 minutos no primeiro tempo. E aí depois foi atrás, reagiu, fez 3 gols. Ficou com a vitória o Dragão. Abre essa vantagem, joga pelo empate. No jogo da volta no Antônio Ascioli, o empate, o Atlético será finalista do Campeonato Goiano. Vitória do Goiânia por 1 gol de diferença levará a decisão para os pênaltis. O Goiânia, para chegar à decisão, precisará vencer no tempo normal. Alex, por 2 ou mais gols de diferença. A bola é sua, Bia. Aqui com o Murilo. Murilo, o Goiânia abriu uma vantagem muito boa nos minutos iniciais do jogo. Você, inclusive, deu assistência para um dos gols do 25, mas o Atlético venceu de virada. Qual o peso da derrota ter vindo dessa forma na primeira partida? A gente sai um pouco triste, né? Porque conseguimos ser muito eficientes no começo da partida. Criamos as oportunidades, fizemos os gols. E acabamos errando, né, nosso encaixe defensivo e tomamos gol de bola parada. A bola parada desequilibra, infelizmente tomamos 2 gols de bola parada, mas são 180 minutos, a gente vai descansar, trabalhar a semana para tentar reverter lá no Ascioli. Ok, muito obrigada, Murilo. Agora o Pedro Henrique Rabelo com o cara do jogo. Alex, o Romão ainda está recebendo ali os abraços, daqui a pouco chega o cara do jogo no Estádio Olímpico, Guilherme Romão. Alex. Tá bom, Pedro Henrique Rabelo. Aí os jogadores do Atlético se cumprimentando, buscaram a virada no clássico contra o Goiânia. E abriu 2-0 no placar. E agradecer a nossa audiência. Muita gente nos acompanhando. Lembrando que a gente tem agora o nosso pós-jogo, destacando tudo para você dessa partida entre Atlético e Goiânia. Goiânia e Atlético, que você acompanhou. O nosso pós-jogo com o comando da Thaís Freitas. Daqui a pouquinho tem sorteio de camisa para você no nosso YouTube. Dá tempo de participar. A hashtag para você comentar lá e concorrer à camisa do Goiânia e também à camisa do Atlético. E a bola é sua, Pedro. Cara do jogo, você foi escolhido pela nossa transmissão como o melhor jogador da partida. Um gol que iniciou a reação, sofreu um pênalti,
avaliação individual além do resultado, Romão? Fico muito feliz em poder ajudar o Atlético. A gente saiu com um resultado atrás. Consegui fazer o gol ali, consegui sofrer um pênalti para ajudar também a equipe no empate ali, né? Graças a Deus conseguimos a virada e a vantagem para o segundo jogo. Mas, né, a gente não se apegar a isso, que foi um jogo muito difícil. É, trabalhar focado para que na próxima partida aí a gente consiga a classificação. Um susto o início, né? Um susto, mas graças a Deus tivemos a competência de buscar o resultado. Marcelo, da Juninho Auto Service, o cara do jogo, mais um nesse campeonato, Marcelo. Show de bola. Parabéns pela atuação, pelo gol, pela virada, né? Excelente atuação. Você vai está ganhando da Juninho Auto Service esse lindo troféu, Guilherme. Obrigado. Tá? E além do troféu, você está ganhando essa central multimídia de última tecnologia com Apple CarPlay, Android Auto, tudo que há de melhor para você estar colocando no seu carro. Pode ir na loja da Rua 250, no setor Coimbra, fica perto de vocês lá e instalar ela, Guilherme. Obrigado, fico feliz pelo prêmio. Aqui eu dedico a minha família, minha esposa, meu filho que está assistindo. E toda honra, toda glória seja dada a Deus. Como é que tem que trabalhar essa semana, sabendo que você individualmente fez um bom jogo, mas outros jogadores do Atlético também fizeram um bom jogo na forma ali individual também? Em um todo, a equipe fez um bom jogo, só o começo do jogo ali foi a parte. Tomamos dois gols, mas é trabalhar focado, com os pés no chão, com essa motivação que a gente teve pro segundo tempo para buscar o resultado e buscar em casa. Vai instalar no carro? Tem que instalar, né? Prêmio bom desse. Foto oficial. Vamos pra foto oficial aqui do cara do jogo, Guilherme Romão, lateral esquerdo, ganhar prêmio de melhor jogador. Não é todo dia que a gente vê. Parabéns, Romão. Marcelão, mais um prêmio entregue. Mais um prêmio entregue. Excelente atuação do Atlético, né? E para essa semana vamos ter promoções. Três promoções. Central Multimídia a partir de R$ 699. Película de alta performance com retenção solar R$ 599. E vitrificação de pintura de um ano a partir de R$ 599, Pedro. Próximo jogo do Campeonato Goiano, só terça-feira que vem. Então é bom a moçada aproveitar as promoções nessa semana. Aproveita essa semana, a gente fica uma semana sem jogo e na próxima a gente vem com novidade. Valeu, Marcelo, da Juninho Auto Service, cara do jogo sendo entregue para o Guilherme Romão. Alex. Show de bola, Pedro Henrique Cabelo com a Beatriz Mona. Mais uma vez um grande trabalho dos nossos repórteres. Acompanhando tudo dessa vitória do Atlético de virada contra o Goiânia pelo placar de 3-2. E a gente já dá início ao show do Goianão. E vamos conferir juntos os melhores momentos. E a primeira chance de ataque do jogo já resultou em gol. Nesse lance aí, o Atlético queria falta, a arbitragem não deu. Lima lançou e Gustavo, 25, com um minuto de jogo, mandou a bola para o fundo da rede. Aí o giro do atacante do Galo, fazendo 1-0 para o Goiânia. Surpreendendo o Atlético e todo o gingado de Gustavo, 25, na comemoração. Chegada do Atlético, tentativa pela esquerda, Luiz Fernando abriu espaço e tocou para Guilherme Romão. Ele cruzou e Emiliano Rodrigues de primeira mandou para fora. Finalização pela linha de fundo de Emiliano Rodrigues. O Goiânia desceu pela segunda vez, Sávio fez o cruzamento e Gustavo, 25, de cabeça, mandou para o fundo da rede. Gol do Goiânia, cruzamento de Sávio, gol de Gustavo, 25, 2-0 Galo. O Atlético foi em busca do empate, Guilherme Romão diminuiu para o Dragão. O primeiro gol do Atlético no jogo foi do lateral esquerdo, cara do jogo. Finalização de Guilherme Romão, bola para o fundo da rede. Mais uma chegada do Goiânia. Levantamento para dentro da área, o desvio sutil de Alex, quase deu bem para o Goiânia. Aí a tentativa do Galo, Ronaldo fez a defesa. Lançamento para grande área, a bola sobra com Baralhas, ele chuta. A tentativa do Atlético de Adriano Martins, Marcão afastou o perigo. Mais um escanteio para o Atlético, Guilherme Romão cabeceou e Léo fez a defesa. Mais uma tentativa do lateral do Atlético. Chegada do Dragão, Rony tocou, Guilherme Romão apareceu e cruzou. Emiliano Rodrigues cabeceou, a bola saiu fraquinha.
Mais um escanteio para o Atlético, cabeceio para dentro do gol. A bola subiu e cairia lá. O Léo deu um tapinha para fora. Tentativa de Emiliano Rodrigues. Já é segundo tempo, Goiânia foi quem chegou primeiro. Patrick chutou e quase fez o terceiro do Galo. Passou pertinho da trave a tentativa do Patrick. O Atlético chegou, Haldney tocou, Guilherme Romão girou e caiu na área. A arbitragem deu pênalti que foi convertido por Shailon. Pé canhoto do Shailon, bola para o fundo da rede, batida no meio do gol. Empatado o jogo, 2-2. Mais uma chegada do Dragão, Wagner Love escorou a bola para o lado do campo, Danielzinho, Luiz Fernando, Wagner Love, Luiz Fernando de novo, chute foi para fora. Boa troca de passes do Atlético, a tabela envolvente. Mais uma chegada do Dragão, Baralhas roubou a bola, arrancou e tocou para Wagner Love. Ele esperou, Luiz Fernando passou e recebeu. Na cara do gol não teve erro. Assistência linda de Wagner Love, gol de Luiz Fernando. É a virada do Dragão no Estádio Olímpico. Bola para o fundo da rede, gol de Luiz Fernando. O nono dele no campeonato estadual. Mais uma chegada do Atlético, lançamento de Wagner Love. Ione Gonzalez abriu, chutou fraquinho, Léo fez a defesa. Aí a tentativa de Ione Gonzalez. Mais uma chegada do Dragão, Wagner Love antecipou a marcação e tocou. A bola sobrou para ele mesmo, que mandou na trave. Quase o gol de Wagner Love, seria o quarto do Atlético na partida. Entrou bem o centroavante Wagner Love. E foi isso no Estádio Olímpico. Pois para o Goiânia, 3 Atlético, Thaís. É isso aí, Alex Rodrigues, muito obrigada. Vamos já debater aqui alguns desses lances que você acabou de retrazer, de trazer novamente aí para a gente, principalmente os polêmicos, meninos. Algum desses chamou mais atenção que a gente pode até acionar a Nadine para discutir novamente, na opinião de vocês, principalmente o pênalti? Vamos lá com a Nadine, né, que é a especialista, ela que vai dizer com propriedade. Embora no futebol cada um tenha uma opinião, isso é absolutamente normal. Nadine, minha querida, pênalti. A gente quer discutir novamente essas imagens, porque aqui já criou polêmica aqui na mesa. Um acha que sim, outro acha que não, outro faria o mesmo, mas o que vale é a decisão de campo. E o nosso querido Arthur tomou a decisão correta? Na minha opinião, sim. É um lance onde o ar estava bem posicionado, tem um contato da perna esquerda do Murilo na perna esquerda do Romão. Isso atrapalha, como se fosse considerado uma falta imprudente, a falta de atenção do defensor que está atrás do atacante. Então, qualquer toque que ele tenha que vá desequilibrar o atacante, claro que muitas vezes o atacante valoriza o contato, porém, esse contato existe. E a interpretação da arbitragem é que interfere, sim, na passada do jogador. Então, todo jogador defensor que está atrás do atacante, ele tem que tomar cuidado maior. A gente, na linguagem da arbitragem, fala falta imprudente, porque é a falta de atenção do defensor e acaba cometendo aquela falta sem querer. Mas a dúvida que ficou no lance, ele já não estava caindo no momento do toque, Nadine? Então, na minha opinião, ele acaba sendo derrubado no momento do toque. A bola está muito próxima do atacante, né? Tá aí, meninos. Então, quando ele dá a passada, aquele contato, mas a gente pode botar a imagem, a gente pode discutir com a bancada, eu acho que opiniões diferentes é sempre importante para a gente ver realmente o conceito e ver o contato. Lance interpretativo, vamos dizer, muito, isso não é 100% para todas as pessoas, vão dizer que são pênaltis. Então, é um lance onde realmente existe a discussão se aquele contato foi o que derrubou o atacante. A gente pode colocar... No... A gente vai rodar essas imagens aí. Isso daí foi da confusão, né? É. A gente está rodando isso. Os lances, já aparece o momento do pênalti, enquanto a gente debate aqui, Danilo Dias. É um lance que é muito interpretativo, Thaís. Assim, a decisão do VAR deixou para a decisão do campo, né, do árbitro, que estava bem posicionado, como disse bem a Nadine. Se fosse eu, olha lá, o Haldney domina, encontra um passe e o Romão, no domínio dele, ele já ganha a frente do jogador. Caindo. Já, ele já desequilibra um pouco, mas ele diminui a velocidade para esperar o contato. Então, assim, ele espera o contato do Murilo, você vê que o Murilo nem reclama, ele olha para o céu, já tipo lamentando, né?
Olha só, o Romão domina bem. Ele olha já a perna esquerda do jogador do Goiânia. A perna esquerda. Ele já tira o jogador no próprio domínio, né? Então é mérito total do Romão, que ele já, com o domínio, consegue fazer um drible e ganhar a frente. Olha lá. Ele ganha a frente do Léo, que tenta com o braço. Esquerda. Olha o braço dele também, sobre o ombro do Guilherme Romão e o toque com a perna esquerda. Na hora, a gente ficou com dúvida, né? Sim. Porque, de fato, o corpo do jogador do Atlético tá meio emborcado. Mas houve um contato suficiente para cair. Até porque a bola já está na frente, a bola está dominada. Né? A bola já está com o jogador do Atlético. Então, para mim, foi pênalti claro e houve coerência do árbitro e também do VAR. Para alguns pode gerar, antes do Evandro falar, Thaís, até para mim no momento do jogo eu fiquei na dúvida ali. Mas só que o Romão foi inteligente, ele diminui a velocidade, ele espera a sobrecarga e cava o pênalti, normal. Houve o contato, ele esperou, marca do pênalti, bem batido pelo Xavi. Olha, esse tipo de lance, primeiro que, como nós temos uma comentarista de arbitragem, que é especialista nisso e sabe tudo de arbitragem, eu não gosto muito de me meter no assunto aqui, eu deixo para falar nos programas depois. Mas esse tipo de lance, a gente vê árbitros que marcam e árbitros que não marcam. No futebol europeu, que eu assisto muito também, esse tipo de lance aí passa, né? O juiz manda seguir o jogo, manda levantar e vai. Aqui no Brasil, em função do caicá exagerado de muitos jogadores, às vezes eles acabam traindo ali a arbitragem, num piscar de olhos, viu, caiu. Mas é um lance assim, houve toque, houve, mas o jogador do Atlético já estava caindo também. Então fica fico com a interpretação da Nadine, que é a nossa comentarista de arbitragem. E tem um detalhe também para a Nadine comentar. Falta é falta em qualquer parte do campo, né? Tem gente que acha que tem que ser um super pênalti, uma super falta dentro da área para dar pênalti. Mas a regra diz, Nadine, esclareça para a gente, por gentileza, que falta é falta em qualquer lugar, seja fora ou dentro da área, é isso? Você mesmo já esclareceu, Rafael, perfeitamente. Falta tem que ser marcada em qualquer área do campo, né? Não é porque aconteceu dentro da grande área que ele precisa ser um pontapé no seu adversário para o árbitro marcar. Essa imagem, para mim, fica muito clara que quando ele tenta pular para tentar acertar a bola, ele acaba atingindo a perna esquerda. Mas é um lance, de fato, interpretativo. É aí que eu quero chamar a atenção na questão do árbitro de vídeo. Ele não deve interferir em lance desse tipo, justamente porque existiu o contato, a não ser que tivesse um erro claro e óbvio de não ter nenhum contato no atacante. Como o árbitro estava bem posicionado e teve o contato e ele interpretou como falta, o árbitro de vídeo ele não deve interferir nesse tipo de lance. Apesar de ter a revisão do lance, não é um lance que o árbitro de vídeo deve interferir. Até porque a filosofia do VAR é erro claro e óbvio, né? Muito bem, Nadine. A gente vai agradecendo a sua participação aqui nesse jogo de hoje e que vem aí o próximo fim de semana de jogo aqui com a gente. Obrigada, viu? Beijo. E aí, meninos, esse jogo, esses primeiros 90 minutos foram o que vocês esperavam? Foi com muita emoção, podemos dizer que foi o melhor jogo do campeonato até agora? Bom, melhor jogo, né, Ivan? Eu vou deixar de lado a questão do pênalti, não foi, não foi? Foi marcado, o Atlético fez o gol, acabou, ganhou o jogo. Como era o favorito para ganhar o jogo, ganhou. Agora, eu tenho que aplaudir o grande futebol que jogou o time do Goiânia. O Goiânia é de um time desacreditado, um time de uma folha baixinha, um time de jogadores mais simples, desconhecidos. E a gente pega aqui o que jogou de bola, o Murilo, principalmente no primeiro tempo, que jogou de bola, esse Jefferson, que é um jogador que ele tem mostrado nessas partidas mais decisivas, um futebol de alta qualidade, ele passou a ser um zagueiro ali no segundo tempo. Jogou uma linha de três. É o 25? É. Vamos ao vivo, então, lá para o Estádio Olímpico, ouvir a coletiva do Goiânia. Está com vocês, meninos. É jogo grande, é jogo que a gente não pode vacilar. Infelizmente, ocorreu esses vacilos, mas saímos vivos do jogo. É uma vitória simples lá, leva o jogo para os pênaltis também, então não tem nada perdido. Assim como se nós tivéssemos ganho, também não tinha nada ganho. Até manter a cabeça no lugar, treinar a semana para fazer um segundo jogo com qualidade e sair de lá classificado. Ô, 25, a gente viu que você saiu até irritado ali, né, do campo. O porquê dessa irritação? Porque, como eu disse, a gente estava ganhando um jogo de 2-0 dentro de casa contra uma grande equipe. Então a gente quer ganhar a todo custo, né? Muitos falam que o
que o Goiânia fez até agora de tirar o Goiás já está ótimo, conseguiu a Série D, para a gente não está ótimo. A gente quer vencer, a gente quer chegar na final. É, nós temos famílias, nós temos sonhos, né, também. Então, acontece, a gente está irritado, mas o professor Glauber conversou com a gente no vestiário, é manter a calma, como eu disse, trabalhar essa semana para voltar melhor, recuperar as energias e fazer um grande jogo lá. 25, qual o peso dessa derrota ter sido dessa forma de virada para o Atlético Goianiense? Eu acho que o maior peso que uma derrota dessa, às vezes, no elenco é o psicológico, né? Só que isso aí a gente já provou que o nosso time tem bastante. A gente consegue suportar bem a pressão. Então, o professor Glauber foi muito sábio ali nas palavras dentro do vestiário. E ele falou antes e falou depois do jogo. Ele falou, cara, a gente sai irritado, a gente sai nervoso. Só que a gente tem que manter a cabeça boa porque ainda não tem nada perdido. Assim como não ia ter nada resolvido com a vitória. Então, eu acho que é bem essa linhagem que a gente tem que seguir. É, esfriar a cabeça. Lógico, depois do jogo é muito difícil, né? A gente conseguir se acalmar. Mas é tratar mais o psicológico, o físico, recuperar para fazer um segundo jogo contundente e sair com a vitória. Ô, Gustavo, você, apesar de... tem que fazer nada diferente do que a gente vem fazendo no campeonato todo, né? A gente tem que se preparar, treinar. É, a parte psicológica que eu faço é que, às vezes, a gente toma uma virada dessa, então, é, um ou outro fica meio chateado, porque às vezes erro individual, às vezes aconteceu isso, aquilo, só que a gente é um grupo. Então, é disso que a gente tem que tratar. A gente tem que se juntar, a gente tem que conversar como a gente sempre faz pós-jogos. A gente conversa, a gente discute o que foi feito dentro de campo pra gente não poder errar mais. Então, acho que é isso que a gente tem que fazer essa semana. Conversar, é, não só parte tática, parte técnica, a gente já provou que a gente consegue jogar, a gente tem que conversar para isso, a gente se alinhar dentro de campo para não haver mais os erros que a gente cometeu. Ô, 25, como é que é o sentimento? Tá aí a entrevista coletiva do Gustavo, 25, do Goiânia, fez 2 gols hoje. O Goiânia, naquele momento, menino, tira um pouco o pé do acelerador e acaba não dando conta, até na forma física, de segurar o jogo até o final. Talvez o Goiânia... É até engraçado o que eu vou falar, fez o 2-0 muito cedo, empolgou, teve que administrar a partida durante talvez ali 80 minutos, né? Já que o resultado foi feito com 10 minutos de jogo, 2-0, com 2 golaços do 25. Só que o Goiânia enfrentava um time, né? De Série A, um time que para mim não tem 10... equipes do futebol brasileiro que estão jogando a bola que o Atlético está jogando nesse Campeonato Goiano, seja pela Copa do Brasil. Olha só, eu acho que nos últimos 7, 8 jogos, o Atlético deve ter feito, certamente o Danilo que tem os números aí, mais de 30 gols. É impressionante o que o Atlético tem feito. Então, seria possível que o Atlético empatasse e virasse o jogo como aconteceu. 22 o Atlético, gols. 22, pois é. Então, o Atlético foi superior na maior parte do tempo. O Goiânia se limitou a defender, né? O Goiânia achou que tinha ganhado o jogo muito cedo, muito no início. E isso foi fatal, principalmente pelos erros do jogo aéreo. Você vê ali no primeiro gol, o jogador do Atlético, ele recebe sozinho no segundo pau. Houve um erro básico, porque se deve marcar o jogador e não a bola. E aí abriu a porteira, né? Segundo gol, o terceiro gol do Atlético também, numa falha, na minha opinião. O pênalti já houve uma falha, um jogador tem que ter cautela. O Romão tinha pouca chance de fazer o gol. Ele tinha que ter pensado um pouquinho, até porque tinha cobertura por parte dos jogadores do Goiânia. Então, esses erros foram fatais para que o Atlético conseguisse a vitória. Temos que enaltecer também a tarefa do Goiânia, né? Um time com menor orçamento, um time que acredita que é possível ainda chegar à final, começa o jogo com uma entrada meteórica. Faz 2 gols em menos de 8 minutos de jogo, fazendo com que o seu torcedor, o seu staff, acreditasse que era possível desbancar um super favorito, que conseguiu a sua 12ª vitória de forma consecutiva, sendo a 10ª pelo Campeonato Goiano e 2 na Copa do Brasil. Até aí tudo bem, fez com que o Atlético se despertasse para o jogo, parasse o seu nervosismo e começasse a ter a bola circulando de um lado para o outro.
O Atlético, favoritaço, seus jogadores, perfil Série A, conseguiu fazer com que o Goiânia recuasse bastante no seu terreno. Mas temos que valorizar também o que esses jogadores propuseram para dificultar a tarefa do Atlético. O Evandro citou nomes como Jefferson, o próprio Gustavo 25, o Murilo, que fez uma grande partida, anulou em mais de 70, 80 minutos o melhor jogador desse Atlético, Luiz Fernando. Foi infeliz no lance do pênalti, mas os jogadores do Goiânia saem hoje de cabeça erguida porque ainda é possível no jogo do Antônio Scioli. Luiz Fernando melhor do que o Shailon? Daqui a pouco a gente vai polemizar, porque eu estou vendo que a Thaís quer a prioridade para a informação. Sim, vamos voltar então para a coletiva do presidente do Goiânia. Nesse momento está falando Alexandre Godoy, a gente vai ouvir. Foi muito superior com o Atlético no primeiro tempo. Infelizmente tomamos um gol, um erro de marcação. Tomamos um gol. 25 foi muito feliz nas duas finalizações, fez dois gols. E voltou 2-1 né, para o Goiânia no segundo tempo. E nós fomos novamente, né, falar de novo sobre isso, é muito chato, prejudicado pela arbitragem. Estava vendo os lances agora aqui e é triste. É, mandei mensagem já para o presidente da federação, o CEO da federação, já pedi para ele me banir do futebol. Falei, me bane do futebol, cara. Mentira disso. Porque eu não aguento sofrer mais não, cara. É um trabalho muito bem feito. É um trabalho muito sofrido, cara. Famílias que deixam, jogadores deixam a família em casa, vem pra cá por um sonho, por um objetivo. Aí coloca um médico pra apitar o jogo do Goiânia, cara. Novamente. É triste isso, cara. Um pênalti pro Atlético não existe. A bola bateu nitidamente na mão do jogador do Atlético e não deu pênalti pro Goiânia, cara. Pra que tem o VAR? Pra que tem o VAR, cara? Pra que nós pagamos mais caro nessa porra desse VAR, cara? Pra quê? É brincadeira, bicho. Senhor presidente, me bane do futebol, cara. Quero ficar lá em casa com a minha família, bicho. É uma vergonha o futebol brasileiro. Futebol goiano é uma lástima. Lástima. Nós trabalhamos sério, cara. O trabalho nosso é sério, bicho. Aqui não vem brincar, não. Todo mundo sai de casa todo dia pra trabalhar. Pra trabalhar, senhor presidente. Senhor chefe de arbitragem. Ninguém sabe brincar de casa. Ninguém vem cá divertir. A torcida vem divertir. Xingar, brincar, divertir. Nós não, nós viemos trabalhar, cara. Não pode fazer isso em Goiânia, cara. Não pode. Na verdade, não pode fazer com ninguém. Com ninguém. Ontem o presidente foi roubado. Um pênalti claríssimo. Que Vossa Excelência não deram. Hoje contra o Goiânia, vocês querem o quê? Vocês querem Atlético e Vila na final? Coloca a porra do jogo logo, cara. Aí eu falo aqui, vamos prejudicar. Me dá 6 meses de punições, 10 meses. Me bane do futebol. Me bane do futebol, cara. Pelo menos eu fico lá em casa com a minha família, com a minha esposa, com as minhas filhas. Porque é vergonhoso, cara, isso aqui. Eu sou torcedor. Sou trabalhador, cara. Poxa. Que é isso, cara? Não pode acontecer isso em lugar nenhum, nem no futebol, cara. Cara, essa arbitragem erra todo dia. Todo jogo tem erro de arbitragem. Esses caras não têm vergonha na cara, não. Lá na minha empresa, quem erra, eu mando embora. Porra! Ah, Alexandre, o Adson acabou de elogiar o Arthur Moraes, inclusive. Como é lógico que ele vai elogiar. Ele vai elogiar mesmo, ué. O Adson é um cara que eu admiro. O Adson é um cara que eu admiro. Mas, infelizmente, eles erraram. E quando erra, tem que criticar, cara. Aí nós vamos ser punidos por isso. Eu vou ser punido por isso. Vai cobrar dinheiro de mim. Vai cobrar não vir no estádio. Mas esse cara não sabe apitar um jogo de futebol. Se sabe então o jogo de futebol, não é um jogo de futebol, é uma armação. Ô Alexandre, eu não vi o Alexandre Godoy. Isso aí, hoje a gente vai mostrar o lance que ele está reclamando, que a bola foi na mão do jogador do Atlético, olha lá. A Nadine estava aqui, ela falou, Thaís. A mão dele está encolhida. Está encolhida, ela não interfere na presidente, vitória. O presidente do Goiânia, ele está muito emotivo e é normal também no futebol, mas eu acho que ele passou do tom. Eu posso dizer o seguinte, a arbitragem pode errar por deficiência técnica. Não foi o caso de hoje, na minha visão.
Mas eu não acredito em armação, não acredito em desonestidade. Eu acredito no ser humano e acredito nos profissionais do futebol. Acredito que a federação faz um trabalho sério, né? E evidentemente que tem muitos lances no futebol que dão margem de interpretação. É normal, Danilo tem opinião, o Evandro tem outra, eu tenho uma opinião. Agora, desconfiar da lisura, aí ele tem que ter prova, né? A pessoa tem que ter elementos reais para dizer o seguinte, houve armação. O que ele fez foram acusações gravíssimas e se ele está de cabeça quente, espera um pouquinho, toma uma água, respira e espera para falar. Ele tem o direito, né, de se pronunciar. A Brasil Central faz um jornalismo livre, né? Qualquer pessoa pode falar o que quiser, mas na minha opinião, sinceramente, ele passou do tom e fez acusações sem provas. Ele precisa apresentar as provas de que houve armação, essa situação toda. É, e também não vai banir do futebol, não. A opinião dele, a palavra dele, exagerou como presidente do clube. Tem o Glauber aí para falar? Sim, vamos voltar então e ouvir a coletiva agora final do Goiânia com o técnico Glauber Ramos. Já seria difícil nós fazermos 2 gols, mas como eu falei no início, nós estudamos bem a equipe do Atlético, nós sabíamos que poderíamos marcar os gols. Então, na parte defensiva, nós conseguimos explorar bem o que eles tinham de dificuldade. Infelizmente, na parte ofensiva, realmente, como eu falei, o time do Atlético é uma equipe muito forte ofensivamente, uma equipe que tem feito muitos gols. Né? Se eu não me engano, nos últimos 2 jogos, tinham feito 8 gols. Então, nós sabíamos com o poder de fogo deles. E com as mexidas, a substituição, é uma equipe que tem várias peças de reposição. Bravo, continua falando. Várias peças de reposição, então, nós sabíamos que teríamos dificuldade. Abrimos os 2-0, seria difícil manter, acho que faltou um pouquinho de experiência para a nossa equipe, de circular a bola. Acho que um dos gols, nós precipitamos na saída de bola, tentamos sair uma bola muito rápido, poderíamos ter segurado um pouquinho mais, mas serve de aprendizado. Agora é preparar a equipe para o próximo jogo. Uma coisa importante, nós vamos para o próximo jogo ainda vivos, né? Não tem nada definido. Muito difícil jogar lá na casa do Atlético, mas não é impossível a gente ter uma vitória simples e de repente levar para os pênaltis. É ter tranquilidade, é sofrer um pouquinho hoje e amanhã, depois voltar a treinar e já pensar nesse jogo de volta. Glauber, você tinha uma boa peça no banco, que é o Daniel de Paulo, e os nossos comentaristas até mencionaram ele durante a transmissão, porque você optou por não colocá-lo no jogo, ele poderia até mudar a realidade da partida. Ele está sentindo algo, ele não está 100%? Então, não está 100%. Né? Nós poderíamos, o jogo estava. A gente tinha pensado uma maneira de colocar o Daniel para o jogo, dependendo da partida, poderia ser utilizado. Mas o jogo, você imaginar que o jogo, um atleta que tem vindo de uma lesão muscular, um jogo que tinha que marcar bastante, ia ter muita transição. Se por um acaso nós tivéssemos uma opção de ficar com a posse de bola e circular no campo ofensivo, ele seria a minha primeira opção. Tanto é, ele entende isso, eu acho que o próximo jogo provavelmente ele já está pronto, né, recuperado, 100%. Hoje ele tinha uma certa... Um pouquinho com dúvida em colocar ele, com medo de perder ele para o próximo jogo. Mas vai ter o próximo jogo. Estamos vivos, próximo jogo. É um jogo com uma vitória simples. A gente vai ter condições de levar para os pênaltis. Então, acreditamos ainda. A opção de não colocar ele foi mais por precaução mesmo. Glauber, a gente acompanhou 45 minutos impecáveis do Goiânia na etapa inicial e no segundo tempo acabou, a gente percebeu que o Goiânia fisicamente abaixando a linha, um pouco cansado e agora há pouco o presidente reclamou muito da arbitragem do Arthur Moraes. Você acredita que esse resultado de virada... Vou falar da parte que você falou de parte física, não é isso, né? Quem assistiu o jogo, viu que nós jogamos bem o primeiro tempo. Porém, nós estamos enfrentando uma equipe de Série A. É uma coisa totalmente diferente. Nós temos a nossa equipe, nós já conquistamos o objetivo principal do Goiânia, que era uma vaga para a Série D. E nós temos jogadores oriundos de uma Série B, Série C do Goiânia, enfrentando uma equipe que tem jogadores muito experientes. Então, não é que a equipe cansou fisicamente. Porém, a equipe realmente nos pressionou, subiram as linhas de marcação deles, pesou a nossa linha defensiva e fica difícil. Não tem como você tirar o time de trás com uma equipe com vários jogadores experientes pesando a sua última linha. Você tem que baixar realmente a linha e tentar ter as transições. Nós tivemos várias oportunidades de transição. Inclusive, no início do segundo tempo, nós tivemos a oportunidade de finalizar em gol com o Patrick. Então, nós jogamos até de certa forma
pelo que nós estudamos a equipe dele, nós conseguimos criar algumas oportunidades, mas enfrentamos uma equipe muito forte, então não tem como tirar, não é demérito do Goiânia, mas mérito de algumas ações do Atlético. Em relação à arbitragem, o presidente já falou que tinha que falar, eu não comento mais sobre a arbitragem, até tenho muitos amigos árbitros, e eu prometi para eles que eu não iria comentar mais nada sobre a arbitragem. Tá, então, o Glauber... Pode falar, mas você tem de ser punido por falar da arbitragem, porque o Alexandre ficou muito bravo, falou que a bola bateu no jogador do Atlético e não foi pênalti. Não, eu não vi o lance ainda, não vou falar de arbitragem, vou repetir, não vou falar de arbitragem, até porque se falar, eu posso ser punido, eles nunca são punidos. Você não vê um árbitro punido por erros, é muito raro isso. Mas não vou falar nada de arbitragem, eu acho que é um jogo, nós estamos vivos, fizemos um bom jogo, nós provamos que o Goiânia não chegou aqui à toa, o Goiânia não caiu de paraquedas, o Goiânia tem um trabalho, tem uma situação, os jogadores estavam ali revoltados com o resultado, porque a gente sabe que independente do adversário, você fazer dois gols e tomar uma virada é ruim. Então nós estamos vivos, estamos machucados, estamos sentidos com essa derrota e vamos buscar corrigir para tentar uma vitória no campo do Atlético. O Glauber, o Atlético... Elegante a postura do Glauber, muito técnica também, trazendo aí a mentalidade de que está em aberto, sim, a partida final. Tem mais 90 minutos pela frente, é um resultado que ainda ele acha que corrigindo os erros, o Goiânia pode chegar, meninos. Então, eu gosto desse tipo de comportamento que tem o Glauber. Eu sempre elogio como treinador e o comportamento dele também. Ele enalteceu o time do Atlético, o Atlético é considerado por todos favorito para ganhar o campeonato. Mas nós temos que enaltecer também o grande futebol que jogou Goiânia, que já desclassificou o Goiás e que surpreendeu o time do Atlético também. A gente falou aqui de falhas defensivas do time do Goiânia, mas o Atlético falhou nos dois gols também, assim, em relação à cobertura. Um, o zagueiro do Atlético deixou o Gustavo, 25, dominar a bola, girar e bater. E na outra... Ele não antecipou a bola, o Gustavo antecipou para fazer o gol. Como normalmente sai quando há uma falha. E teve a falha dos dois lados. Por exemplo, o Guilherme Romão, que fez foi escolhido o craque do jogo, os dois gols do Goiânia saíram jogados em cima dele ali, do lado esquerdo. Nós tivemos o Wagner Love entrou desequilibrando o jogo para o time do Atlético pela precisão nos passes, pela paciência dele quando domina, ergue a cabeça, olha, o mesmo que não tinha o Emiliano, que saiu. Emiliano com muita raça, com muita vontade. Aí está o Jair. Vamos ouvir então o Jair Ventura, técnico do Atlético Goianiense, já posicionado também para a entrevista coletiva. Com você, Pedro. Está ao vivo já, meu amigo? Vamos lá. É isso, ao vivo aqui, 12 vitórias seguidas, como lembra o Bruno Daniel aqui, aumentando ainda o recorde. Jair, avaliação desse jogo da superação, da condição física, mas o início não foi nem de longe aquilo que você imaginava, né? Parabéns por mais uma vitória. Obrigado, boa noite. Certeza, né? Acho que ninguém esperava o Atlético tomar 2 gols em 7 minutos. Muito parecido com a situação que aconteceu na Copa do Brasil, né? Onde a gente sofre um gol com 1 minuto de jogo. E é aquela ansiedade, né? De resolver logo, de fazer o gol, de buscar a 12ª vitória, aumentando mais o recorde desses atletas. E aí a gente conseguiu, né, depois daquela ansiedade, do susto, implementar o nosso jogo. Né? A gente segue como o melhor ataque do país. Mais uma vez fizemos 3 gols. Já somos o líder, né, da competição, então caso a gente consiga fazer a classificação no próximo jogo, a gente vai decidir a final em casa, caso a gente consiga, porque não está nada a ganho, temos uma pequena vantagem, mas a gente não vai se apegar a isso, até porque a nossa equipe é uma equipe que busca os gols a todo momento e não vai ser diferente jogando em casa. Sabemos da nossa força em casa, mas também sabemos de o que é um clássico, né? Um clássico de uma equipe que vem leve, né? Que vem confiante pela eliminação de um outro clássico, né? Que é o Goiás. Mas a gente sai daqui tem que parabenizar meus atletas pela frieza, pelo entendimento que o jogo pedia. A gente conseguiu implementar o nosso jogo e eu acho que ficou até pouco, né? Ali no final do jogo, bola na trave do Love, uma bola que o Ioni teve para cruzar, outra que o Luiz entrou cara a cara e saiu.
vou contando assim, chances claras ali de gols, a gente poderia ter saído com um placar mais elástico. Mas acho que hoje vale pelo poder de reação e a gente levar o nosso jogo, levar o jogo para a nossa casa, onde nós somos muito fortes. Vamos respeitar o Goiânia, mas vamos para lá para conseguir mais uma vitória e a gente conseguiu o primeiro passo ao tri, que é a classificação para a final. Pelo que foi o início do jogo, Jair, os dois gols muito cedinho ali, que lição que você tira? Não, é assim, para a sequência, até para o próximo jogo e o Atlético passando e chegando à final, e também até que ponto, por outro lado, te dá tranquilidade. Você mexe no time e o time não cai de qualidade, parece que até melhora às vezes. Cara, acho que a lição que fica foi a que foi da Copa do Brasil, de não deixar de fazer o que nos trouxe as 11 vitórias, agora 12. Né? Não é porque a gente sofre um gol que a gente vai mudar o sistema, a gente vai deixar de fazer tudo o que nós vínhamos fazendo, desacreditar do que vinha sendo feito. Acho que esse é o grande segredo. Já é a segunda vez que a gente sai atrás, segunda vez que a gente consegue a virada. Então, eu espero que a gente não saia mais atrás, que a gente consiga ganhar sempre todos os jogos, mas caso isso venha a acontecer, que a gente tenha esse entendimento, essa frieza, da gente acreditar naquilo que vem sendo feito, não desesperar, não ficar ansioso, né? Ansiosos para que tenha que virar o jogo de qualquer maneira. Né? E quando a gente teve o controle, a gente acalmou, implementou o nosso jogo, a gente conseguiu a virada e até a superioridade, com todo respeito, que era esperado. Né? A gente ter o controle do jogo, ter essas inúmeras chances criadas, de repente convertidas, a gente estaria numa situação mais tranquila. Mas não estamos, a vantagem é mínima, mas a nossa força jogando dentro de casa com a nossa torcida é muito forte. Aproveitar para convocar a nossa torcida, não sei se o jogo vai ser terça-feira mesmo. Espero que não, né? Que possa ser no final de semana, para que os nossos torcedores possam acompanhar a equipe deles. Uma equipe essa que tem um recorde de vitórias da Série A, não só do clube, e também tem o melhor ataque do país. Jair, depois dos dois gols, quando a gente olha para o banco, o que a gente vê é um Jair observando, até parado assim, olhando, o banco muito agitado, Wagner Love quase como um gandula jogando a bola rápida, o Pedro Henrique, o Luiz Felipe, todo mundo orientando, parecia que estava todo mundo muito agitado depois daquele começo do jogo, estava até uma discussão com o pessoal do Carrinho Maca. O maior problema ali naquele momento era tentar acalmar todo mundo para poder recolocar a cabeça no lugar e tentar recolocar o Atlético no jogo? Perfeito. Apesar da... Eu sei que eu pareço jovem, né? Mas eu fiz 299 jogos hoje. Estou um jogo aí para completar 300. Então, eu já passei por quase tudo nesses 299 jogos, né, cara? Então, ali era o momento de acalmar. Se eu pilhasse mais ainda que nós já estávamos nervosos, de repente seria pior para nós. Então, essa é a capacidade da liderança, a capacidade do treinador saber o que o time precisa no momento. Eu fui pro vestiário, a gente acalmei eles o máximo possível, que nós estávamos nervosos, sim. Então, quando a gente conseguiu acalmar, sentamos, implementamos o nosso jogo e conseguimos a nossa 12ª vitória e uma pequena vantagem para decidir em casa. Ô, Jair, ali na saída de campo, a gente viu o Adriano muito cabisbaixo, né? Ele já é um jogador tímido, pelo menos é o que parece para a gente. E ele muito cabisbaixo porque os dois gols do 25 foram ali em cima dele. Como é que foi a conversa com ele no vestiário? Como é que foi, né, essa reação dele após o jogo? Confiança, passar confiança total. Um jogador jovem, com certeza vai ser um dos grandes zagueiros aí do futebol brasileiro ou mundial. Ele e o Alex, nós temos uma zaga muito jovem, mas com muita qualidade no passe, jogadores técnicos. E acontece. É, vai ter jogadores experientes que não vão estar num bom dia. E agora é passar confiança, né? Não é porque aconteceu os gols em cima dele que ele vai perder a posição, que a gente tem que achar que está tudo errado, não. E aí entra a gestão também, tem por vezes que não é hora de falar, você tem que passar confiança na hora certa. E de maneira modesta à parte, a gente vai fazer esse trabalho e com certeza a gente não vai perder o jogador, não. Pelo contrário, nessas situações adversas que a gente cresce individualmente e como equipe. Nossa equipe está cada vez mais forte. O companheiro de vocês falou que as trocas acabam mantendo o que a gente vem fazendo ou melhorando, essa ideia, porque eu trabalho com todos da mesma maneira, dos meninos aos mais experientes, todos têm o mesmo tratamento, todos fazem os mesmos comportamentos no treino. Então, por isso que a gente chega nos momentos mais decisivos, onde era cobrado lá atrás a gente, né, de repente, pelo não resultado. Hoje a gente chega num momento mais decisivo, mais forte como equipe e mais forte individualmente também. Tá aí a coletiva do Jair Ventura, técnico do Atlético Goianiense. Antes da gente comentar, tem abraços especiais, Rafael Vasconcelos? Tem sim, um abraço para o nosso presidente Reginaldo Júnior, que não descansa, está em casa acompanhando todos os detalhes. E uma saudação ao pessoal que faz parte de uma empresa goiana que está fazendo toda a diferença, que é a Goiás Telecom.
que proporcionou uma internet de muita qualidade, depois de um problema isolado que nós tivemos. A transmissão perfeita, maravilhosa. Um grande abraço para o Hipólito, para toda a equipe da Goiás Telecom. Um abraço também para o Daniel Santana, que torce para o Goiânia. E ele ficou torcendo, ficou ali, assim, eufórico, né, com 2-0. Mas ele ficou triste com a virada do Atlético. Mas quando ele está no microfone, ele é muito imparcial, muito neutro. E também para o juiz GCI Coelho, um gentleman, né? Um cara espetacular. Eu acho que ele torce para o Goiânia também, se eu não me engano. Sim. Ele torce para o Goiânia também. Aliás, o que apareceu o torcedor do Goiânia nessas últimas semanas foi uma grandeza. Ele torce para o Atlético? Atlético. Tá certo, então. Doutor GCI, torce para o Atlético. Um abraço para ele, Thaís. Bom, um intervalo rapidinho. A gente volta com mais pós-jogo e tem o sorteio das camisas oficiais, hein? Não sai daí que a gente volta já. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E se precisar de no break, chame Lock Break. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. A Pneus Express é uma indústria de recapagem que leva seu caminhão quilômetros à frente. Possuímos 5 unidades que prestam serviços de alinhamento, balanceamento, solda, suspensão, borracharia e freios. Com entrega imediata para pneus da linha automotiva, utilitários, ônibus, caminhões, pneus agrícolas e industriais. Ligue agora e confira o nosso atendimento. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para o escritório da papelaria tributária. São 40 anos de tradição, oferecendo sempre os melhores produtos e preços para equipar seu local de trabalho. Papelaria Tributária. Grande estoque à pronta entrega. Tudo em material para o escritório, escolar e informática. Decorações, presentes, utensílios e utilidades para a sua casa. Papelaria Tributária. Onde cada um tem o seu papel. Referência no mercado de produção de carne suína. Aqui na Bom Frigo, nos empenhamos em fazer parte do dia a dia das pessoas. Celebramos a vida e suas transformações, sempre levando qualidade e sabor para as cozinhas de todo o Brasil. E já são milhares de clientes espalhados por mais de 150 cidades brasileiras e a cada dia que passa, nós crescemos mais. Bom Frigo! Falone Máquinas, tudo para a sua confecção. A Falone Máquinas conta com a melhor assistência técnica do Brasil. Oferece a troca da sua máquina usada por uma nova. Peças, acessórios, soluções em corte, costura, bordado e passadoria, da modelagem ao acabamento. A Falone tem 20 anos de mercado e tem conquistado milhares de clientes em todo o país. Falone Máquinas, a mais completa do Brasil. Juninho Auto Som, especialista em produtos e acessórios automotivos, películas térmicas, PPF, estética automotiva, vitrificação, lâmpadas de LED, multimídia, bancos em couro, caixa amplificada e muito mais. A Juninho é referência em qualidade e segurança e por isso se tornou a maior rede de lojas em acessórios automotivos do Brasil. Juninho Auto Som. Vem pra cá. Campeonato Goiano de Futebol é aqui no Esquina 62. Venha pro Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida.
No estado que dá certo, a saúde chega mais perto de você. 7 novos hospitais e 6 policlínicas foram entregues. O número de UTIs subiu de 200 para quase 1.000, garantindo atendimento aos casos que mais precisam. A fila de cirurgias eletivas foi reduzida em 54% e já são mais de 330 mil pessoas atendidas. E vem aí o Cora, o maior hospital de tratamento de câncer e o hospital de Águas Lindas, que estava parado há 20 anos. Goiás é exemplo para o país. E agora, em 2024, vai continuar avançando. Governo de Goiás, o estado que dá certo e que tem o melhor governo do Brasil. Você precisa alugar um no break? Chame a Lock Break, chame a Lock Break. Manutenção, projeto, instalação, chame a Lock Break, a Lock Break. No break, baterias, estabilizadores, para sua segurança e economia. Análise de energia e termografia, conte com a nossa consultoria. Você precisa alugar um no break, chame a Lock Break, a Lock Break. De volta ao vivo aqui na telinha da TV Brasil Central com o nosso pós-jogo. Agora sim, comentando aqui com os meninos a entrevista do Jair Ventura, 12ª vitória seguida nessa temporada, números espetaculares. E aí, meninos, o Dragão sofreu, mas tem poder de fogo de reação? Eu tô com saudade daqueles números do poeta da bola, o Danilo Dias. Aí vem eu. Foram 12 vitórias de forma consecutiva, 10 pelo Campeonato Goiano, 2 pela Copa do Brasil, o melhor ataque do nosso país até o momento. Números que fazem com que Jair Ventura tenha, sim, essa habilidade com esse elenco atleticano. E eu absorvi duas frases dele aqui que define bem essa entrevista dele, Evandro. Ele diz: frieza e entendimento que a minha equipe teve no poder de reagir às adversidades que o Goiânia proporcionou. Foi basicamente o que aconteceu no jogo. O Jair foi muito feliz sobre isso, essa análise, porque o Goiânia proporcionou uma certa dificuldade e o time dele teve que se entender e adaptar a essa postura. Não sei se entrou com a soberba, com pisando sobre ovos, não sei, mas em 8 minutos o que se viu foi um atropelo do Goiânia e depois eles tiveram esse poder de reação. E sobre a fala também do Jair, que eu anotei, que eu acredito, o Evandro, o Rafa, que ele fala que deu um passo importante ao tricampeonato e onde eles são muito fortes, que é dentro do Castelo do Dragão, no Ascioli. Nada ganho, o Goiânia vai se apegar à boa partida que fez nos minutos iniciais desse primeiro confronto, está em aberto. O seu treinador tem uma performance muito elegante, não analisou ainda os lances de forma fria e calculista, mas não se apegando à penalidade que o Arthur deu nessa partida diante do Atlético. O Goiânia se portou bem, fez 2 gols, eliminou o Goiás nas quartas de final, garantindo o passaporte para estar hoje inserido, fez 2 gols no Atlético, que apenas 2 agremiações conseguiram fazer a Aparecidense e o Vila Nova dentro desse campeonato goiano, e está em aberto. Por que não ir lá no Ascioli, esquecer qualquer tipo de influência da arbitragem e fazer o que fez hoje em certos momentos do jogo, impor o Atlético às cordas e fazer os gols que podem levar o Goiânia à final depois de muito tempo? O Atlético chegou a liderança isolada, não mais será alcançado. E se ele empatar com o Goiânia, e a tendência é ganhar, porque vai jogar no Ascioli lotado, certamente, o Atlético já puxa a decisão. Com a vitória de hoje, já puxa a decisão do campeonato, caso passe pelo Goiânia, e a tendência é passar, para dentro do Ascioli, porque ele chegou a 34 pontos, o Vila só pode chegar a 33, né, que é o segundo colocado. E essa vitória também, o Atlético passando, de cara já empurra o Vila Nova para a Copa do Brasil. Né, porque o Vila Nova, se o Goiânia não decidir o campeonato, ele tem a vaga garantida na Copa do Brasil. Então o Atlético encaminhou tudo para finalmente ganhar dentro de casa o tri tão sonhado, que ele não tem ainda. Agora, será que é uma vantagem? Eu peço até a sua ajuda, Evandro, Danilo Dias, porque o Goiânia jogou a segunda partida contra o Goiás na Serrinha, eliminou o Goiás. A Aparecidense jogou a segunda partida em Anápolis. Perdeu. Perdeu também. Mas se classificou. E aí? E se classificou. Será que é uma vantagem mesmo jogar a segunda
em casa depende muito de determinadas contingências. Na verdade, são 180 minutos de jogo. A vantagem para mim é muito pequena, mas se há que há vantagem. Mas para o Atlético não é vantagem jogar em casa. A vantagem do Atlético é do time que ele tem. Isso sim. Né? Exato. A vantagem isso é do sim. time é. Que ele tem. É. E o Glauber também, Thaís, ele falou assim, ó, mérito de algumas ações do Atlético, né? Ele não só pontua o lance do pênalti como o seu presidente Alexandre Godoy questiona muito essa derrota, esse desar dentro do Estádio Olímpico para aquela penalidade que mudou totalmente o confronto. As ações que o Atlético teve para impedir o Goiânia de conseguir fazer mais foi primordial. O Atlético conseguiu anular o Goiânia grande parte do segundo tempo. Temos que dar muitos méritos ao Goiânia também, mas não tirando o mérito do Atlético, ele jogou toda a culpa na arbitragem. Não foi por aí, respeito o momento que ele estava, eufórico ali, ansioso no seu coração, naquele momento até falando que vai ser punido, me tire do futebol, enfim. É entendível porque ele queria que o seu time continuasse a ter um bom desempenho, como teve nos primeiros minutos de jogo. Mas ainda não está nada perdido, presidente. Você pode continuar com o seu trabalho, é sério. O que vocês fizeram até o momento é digno e louvável de um grande trabalho que vai ter consistência. Vocês vão continuar fazendo esse trabalho interessante, garantindo vaga para a Série D do ano que vem. E por que não ir ao Castelo do Dragão e fazer um bom jogo? Nada perdido. Muito bem, a gente tem um recadinho especial para você que está nos assistindo. Vamos ajudar, gente, quem está precisando de doação de sangue. Olha esse recadinho aqui na tela para você, ó. Estamos precisando de doadores para reposição de banco de sangue, qualquer tipo, lá no UGOL, gente. Vai lá, ajuda, faz a diferença, tá bom? Você pode salvar uma vida ajudando principalmente o Leonardo Paulino da Silva, esse bebê lindo que está lá precisando da sua empatia nesse momento. E agora a gente faz um sorteio aqui na TV daquele presente especial para você, que é nosso seguidor, que você já se inscreveu no nosso canal oficial do YouTube e acompanhou o jogo por lá e subiu a hashtag Eu Quero a Camisa do Galo, Eu Quero a Camisa do Dragão. A gente vai sortear então agora para você, sorteador eletrônico na tela. Vamos começar o sorteio, vamos ver quem vai levar agora esse presentaço aqui da telinha da TV Brasil Central. Camisa oficial, saindo para Rafael Revoredo, ganhou a camisa do Galo. Rafael, liga aqui para o Alexandre, o número está bem aqui na tela, ó, 62 99121 7959, e agenda com ele o melhor dia e horário para você vir buscar sua camisa. Agora vamos sortear a camisa do Dragão também? Sorteador eletrônico aqui, a hashtag Eu Quero a Camisa do Dragão. Muitos comentários lá no nosso chat hoje. Quem se inscreveu, quem participou, está concorrendo. E mais uma camisa oficial saindo hoje. Presentaço só aqui na TV Brasil Central. Quem levou a camisa do Dragão foi o Jean Kai. Você vai ter que provar também que é o dono da página, que se inscreveu no canal da Brasil Central. Conversa com o Alexandre aqui no número e marca também o melhor dia e horário para você vir buscar seu prêmio, tá bom? Menino, só aqui tem essa regalia, né? Só quem acompanha a transmissão do Goianão pela tela da TV Brasil Central teve tanta oportunidade de sair com a camisa oficial esse ano, né? Pois é, e vem mais por aí, né? Temos os jogos de volta nas semifinais. Mais 4 jogos para acabar o campeonato. Exatamente. Chegamos a 76 hoje. É, e pela primeira vez na história de Goiás, nós transmitimos 2 jogos por rodada. Isso é maravilhoso, isso é extraordinário. Enaltecer não apenas a equipe que aparece no vídeo, Thaís, né? Mas os nossos técnicos, nossos cinegrafistas maravilhosos. Saudação especial para o Chiquinho, Panela e para o Wilker, incansável, né? Que deu todo o respaldo para a gente fazer essa transmissão aqui hoje. A gente tem uma retaguarda maravilhosa, é por isso que estamos fazendo a mais ampla cobertura de todos os tempos do Campeonato Goiano, que para a gente é uma verdadeira Copa do Mundo. Meninos, uma rapidinha aqui, nós temos 4 minutinhos ainda de pós-jogo. Eu queria que vocês comentassem a notícia do dia, que foi a demissão do Igor Magalhães do comando do Vila Nova. Ontem, após perder o jogo para a Aparecidense, não resistiu à pressão e o Vila troca seu comando no momento muito decisivo em que vai ter 2 clássicos contra o Goiás pela Copa Verde e depois a reta final aí do Goianão. Eu acho que o Vila fez o certo, o Igor não estava dando conta mais. Já não estava encontrando nem argumento, nem esquema para poder botar o Vila para jogar. Mas como assim, se o time chegou tão longe? Mas na hora que precisou, não deu conta.
Então, acho que o Vila agiu rápido e, dependendo de quem vem, a tendência é o time ganhar novamente, pelo menos, motivação para esses dois jogos contra o Goiás pela Copa Verde e a sequência contra a Aparecidense para definir sua vaga numa final ou não. Até porque futebol hoje, futebol brasileiro, Danilo, você jogou na Europa, jogou no Brasil também, para mim é 50%, 60%, talvez até 70% motivacional, né? O jogador brasileiro parece que precisa de uma sacudida, precisa de uma troca de comando, nada contra o Igor, que fez uma campanha muito boa e pecou talvez por um jogo, por duas partidas, já que o objetivo principal do Vila é o Campeonato Brasileiro da Série B. É um calendário mais extenso de agora para frente. 15 jogos, 10 vitórias, Thaís. O Igor conseguiu duas derrotas apenas e outros 3 empates. Mas concordo com o Evandro, ele não estava conseguindo energizar mais esse vestiário. A delegação do Vila, o staff com o seu presidente, está lhe dando material humano para isso. O Vila hoje tem um elenco muito qualificado e vai se qualificar mais para o início da Série B, mas ele é um bom profissional e não estava conseguindo mais tirar desses jogadores com que eles fizessem boas partidas, prestações boas. Nos próximos 10 dias, o Vila tem a definição da temporada, digamos assim. Duas partidas contra o seu maior rival, que lhe vale uma vaga na semifinal. E na outra, decisão contra a Aparecidense, que venceu e bem. E foi prejudicada com um pênalti não marcado. O Vila, nos próximos 10 dias, define bem esse primeiro semestre. Ou, digamos, esses primeiros 3, 4 meses do ano. O que vai ser ao longo da temporada. Decisão da diretoria, acertada nesse momento, por o treinador que lá estava não conseguir mais tirar desses jogadores com que eles conseguissem performar-se melhor. Na opinião de vocês, qual o perfil do treinador que deve vir agora assumir o Vila? Isso é difícil para mim falar de perfil. Apresentadora treinador, estão falando do Pivete, que passou pelo Goiás, que treina o Água Santa, porque de lá virão 4 jogadores para o Vila, e também do Júnior Rocha, que se revelou lá no time do Luverdense, né? Ganhou até uma Copa Verde também, e que teve uma passagem boa pelo Figueirense. Atualmente ele está na Inter de Limeira. Para mim, é um treinador que já conseguiu acessos, principalmente para a elite do futebol brasileiro, que deve ser o objetivo do Vila Nova. A gente abraça aqui e a gente cria monstros, né? O José Ulisses disse o seguinte, Rafael, lembra da gente do YouTube também, um abraço, José Ulisses, a Pauline, toda uma retaguarda também na internet, haja vista que o nosso YouTube é o principal de Goiás, que tem mais visualizações, engajamento, comentários, 441 mil inscritos, é gente demais, são 10 Serras Douradas lotados. Danilo. É isso, Thaís, dá os parabéns à nossa transmissão também, né? O pessoal do YouTube, é uma transmissão incrível que a TBC vem fazendo, e acredito que o que nós estamos construindo aqui, podendo levar ao nosso estado de Goiás, ao Brasil, né? Uma grande novidade que vai ter nos dois jogos da final, é isso que nós vamos fazer. E muito feliz a sua fala, Rafa. Não só enaltecer quem aparece, mas o trabalho de toda a equipe que está por trás. E o cara mais bonito da equipe técnica, Marcolino. Um grande abraço. Palmeirense. E por hoje é só, gente. A gente vai ficando por aqui. E, é claro, você continua acompanhando o Goianão na tela da TV Brasil Central. Tchau, tchau. Até a próxima transmissão. Até a próxima.